Salve, salve meus amigos! Boa noite pra mim, galera, aí que a galera tá acostumada com minhas aulas, é quase um bom dia, né? Começar a aula às 7 horas da noite, né não, meus amigos? É isso aí, pessoal, salve, salve a todos vocês, estamos aí iniciando nossa aula de hoje, né galera? Que aulinha, hein? Que período, né? Sensível, estamos aí entre o Natal e o Ano Novo, aqui, firme e forte, né? Hoje eu tava vindo pro trabalho e tal, e eu dei uma carona pra minha mãe, aí conversando com ela, né, e tal, poxa, mas dando aula nas férias, né? Primeiro, mãe, não é férias, né? Você tá mal acostumada, servidor público fica tirando recesso, aí acha que é férias, não é todo mundo que tem o recesso de uma semana para ficar fora, igual a maioria dos órgãos públicos, que sabe quando a gente fala de tribunais, tribunais de justiça, poder legislativo e tal, né? Mas eu falei para ele, não é assim, a galera tá no intensivão, o bicho pegando. Ah, não, mas não é assim. Eu falei, mais do que isso, ainda que as pessoas tenham recesso, ou tenham folga, ou até mesmo tiraram férias, é o momento mais oportuno para elas poderem estudar ainda mais, né? Dar aquele intensivão, dar aquele gás para recuperar o tempo perdido. Muitas vezes, né, muita gente aí precisa lidar com o trabalho, família, um monte de outras responsabilidades, tem que manter o ritmo, então nós estamos aqui para te ajudar nessa jornada, né não, galera? Então vão chegando aí, vão deixando o salve. Eu arrisco dizer que eu vou até tirar o ar-condicionado aqui, galera, só um minutinho, porque eu realmente arrisco dizer que minha voz me deixe na mão até o final. Então eu tô vindo aí de uma inflamação considerável na garganta semana passada, até antes de ontem eu ainda tava bem ruim, né? Então, quando a gente fala muito, secura aqui, vamos ver se, né? Então vamos com calma aqui para minha voz não nos deixar na mão hoje, não é mesmo? Até porque a gente tem amanhã também, hein, galera? Então desde já trago aí para vocês o convite para que nós possamos então hoje e amanhã, ok, fazer uma bateria e comentários de mais de 100 questões da Cesgranrio, tá bom, galera? E é para isso que nós estamos aqui, né? Então salve aí ao Jorge que está chegando também com a gente, galera. Essas nossas duas aulas fazem parte do programa aí do Estratégia, focado, né, e já orientado ao novo Concurso Nacional Unificado, beleza? Onde a gente já tem então aí a Cesgranrio como indicado, como banca, né, indicada. Então nós já vamos nos antecipar. E o que eu estou trazendo para vocês aqui nada mais, nada menos do que o esgotamento de 5 anos de questões da Cesgranrio de 2019 para cá, tá? Então 19, 20, 21, 22, 23, vamos fazer vários comentários. Eu já estruturei as questões aqui numa sequência, né? Numa ordem até mesmo da organização das nossas aulas, para já ficar inclusive sequenciado. O próximo passo eu vou tirar toda essa base de questões que a gente já consolidou aqui e vou levar para dentro dos nossos cursos com comentários em cada uma delas. Então, vamos ficar atento aí a toda essa bateria, tá bom? Olha aí, ó, Cactus Lucena, né? Boa noite. Jorge, vou encarar a Cesgranrio no IPEA. Então já vai ser um pré-CNU. Boa, boa, isso aí. Isso aí. E lá no IPEA vai ter mais, né? Mais questões pra gente ver. A gente vai ver na aula de hoje, naturalmente, de que você vê uma certa, vamos dizer assim, uma certa evolução em algumas abordagens da Cesgranrio, né, e algumas abordagens coerentes e outras, ao meu ver, inclusive, que não fazem o menor sentido a forma como estão sendo cobradas, mas a gente precisa entender a banca e é para isso que nós estamos aqui, né, justamente para a gente tentar entender um pouquinho como é que a Cesgranrio trabalha as suas questões. Cada banca tem uma abordagem, cada banca tem uma característica, cada banca tem uma composição de professores, de especialidades, que vão ali gerar esses comportamentos, esses padrões nas bancas, né? Então o que a gente busca aqui, óbvio, é sempre antecipar isso para a gente estar aí o mais melhor preparado, né? Estarmos melhores preparados aí para as provas, tá bom, galera? Essa é a ideia. Meus amigos, então nós vamos seguir aqui na aula de hoje. Para quem não me conhece ainda, eu sou o professor André Castro, tá? Tá aí no slide todos os meus contatos. Qualquer necessidade aí, pessoal, vocês podem me acionar, ok? Seja no Instagram, no Telegram, no nosso grupo lá onde a gente mantém, né, esse contato aí contínuo, beleza? Ou até mesmo no e-mail, galera. Então tem aí diversos canais para vocês me contatarem e manterem aí essa interação em alguma medida, beleza? Tranquilo? Bom, eu vou tentar fazer aqui pelo menos algumas marcações, como as questões são pontuais, então eu vou tentar quebrar em alguns blocos de questões aqui na nossa dinâmica, até para fins de edição e armazenamento desses conteúdos depois para os estudos futuros, revisões e outras jornadas aí que vocês tiverem acesso a esses materiais. Tranquilo? Beleza? Da mesma forma, é uma aula ao vivo, galera, então fiquem à vontade para interagir. Eu estou o tempo todo aqui ao lado, aqui, ó, monitorando o chat, vendo aqui, né, a interação de vocês, tá bom? Então fiquem à vontade, por favor, de deixar aí as contribuições de vocês em nossa aula, tá bom? Só confirmando, acredito que o material já esteja disponível aqui. Caso não esteja, né, o Fernando aqui, nosso mestre Fernando, que está nos acompanhando aqui na operação da aula de hoje, ele já vai providenciar aí a disponibilização, tá? Mas esse material já pode ser, já vai, né, ser disponibilizado aí para vocês, tá? Tô até checando aqui se já tá na descrição, ainda não, mas já já aparece aí, tá bom? Fiquem tranquilos que a gente vai dar o suporte para vocês aí, na medida da necessidade. Olha aí, mestre Leonardo, né? Mestre Leonardo, boa noite aqui da comunidade Maribondo, em Batalha, no Piauí. Olha aí, a maravilha de dar aula aqui no Estratégia é isso, né? A gente alcança em todo canto do Brasil. Que legal, meu amigo. Obrigado pela sua presença, obrigado pelo feedback, aí. Eu adoro suas aulas, professor. Legal, legal. Sempre bom, né? A gente ouvir aí o retorno dos nossos alunos. Principalmente que é para quem a gente está aqui, né? O maior propósito é apoiar vocês aí na jornada de aprovação. Vamos nessa? Vamos dividir então a nossa aula em dois blocos, tá? O primeiro bloco nós vamos falar de redes de computadores e o segundo bloco nós vamos falar de segurança da informação. Vocês vão ver aqui na nossa jornada, que naturalmente nós tivemos um concurso recente da Transpetro, né, onde caiu um cargo específico de segurança. Então a gente tem algumas aulas, algumas questões, né, um volume maior de questões bem recentes dessa prova da Transpetro e questões um pouco mais aprofundadas. Eu não consegui ainda trazer todas por falta de tempo, mas de hoje para amanhã eu trago essa complementação. Deve ter faltado umas 10 a 15 questões ali da última prova. Tá, mas amanhã eu já trago para vocês para a gente fechar essa bateria. Vocês vão ver, e aí aqui eu já vou fazer o seguinte, na verdade, até para melhorar aqui a nossa edição. Eu já vou começar então chamando uma vinheta, porque essa aqui é só uma parte introdutória aqui na dinâmica, ao vivo aqui com vocês, né? Então eu já vou chamar uma vinheta, já trazendo alguns comentários sobre a minha percepção dessas baterias de questões aqui da Cesgranrio, tá bom? Antes disso, só validando aqui o mestre Lucas. Professor, boa noite. Gostou da reestruturação da proposta para a carreira de ATI? Mestre Lucas, não. Preciso ser sincero, não gostei. Eu acho que poderia ser melhor. Eu acho que, naturalmente, os profissionais ATIs ficaram numa situação que ou tinha que acatar o médio ou corria um risco de ficar sem nada, né? Então acatou-se a proposta que foi apresentada. Não acho que seja melhor, não acho que seja ideal e eu mesmo não gostei. Agora, pessoal, como ATI que sou, ainda que em período de licença não remunerada, né? Estou em período de licença não remunerada, mas... Só um detalhe aí, Lucas, eu acho que tem muita gente que produz, muita gente que entrega muito valor para o Estado por meio da tecnologia e algumas coisas poderiam ser diferentes, né? Agora, naturalmente, tem outros riscos envolvidos, então isso acabou afetando aí um pouquinho a mesa de negociação eu acho que fragilizou um pouquinho aí a turma, né, dos ATIs, ok? Mas eu particularmente não gostei, não achei que era a melhor proposta, tá? Richard Anthony, meu amigo, não sei o quão grande é o seu todos, né? Boa noite, esse conteúdo é comum a todos que vão aplicar para uma prova de tecnologia, de TI, sim. De informática, nem tudo que eu vou falar aqui vai ser aplicado, mas muita coisa vai sim ser aplicado também para as provas de informática da Cesgranrio, tá? Mas só para a gente setar a expectativa aqui. Olha aí, galera, o material já está aí, então só dá um F5 aí, tá? Que já vai estar disponível para vocês aí na descrição, para quem quiser pegar o material e quiser acompanhar comigo, beleza? Tudo bem, pessoal? Podemos começar, então? Mais algum comentário? Algum ponto de atenção? Não havendo, tirando os nossos 10 minutinhos, então, de introdução, vamos seguir a nossa aula aí até umas 10 horas, 10 e pouquinho, para a gente cumprir aí a nossa jornada e amanhã a gente dá continuidade. Lembrando, fiquem à vontade para contribuir, para trazer aqui as dúvidas, né, qualquer ponto adicional, qualquer consideração, óbvio, né, tendo a resposta de bate-pronto eu trago, tendo alguns detalhes a gente complementa para amanhã. Vocês vão ver que vai ter uma parte do nosso conteúdo, mais na parte de segurança, muita novidade, muita novidade. Então, naturalmente, a gente tem que estar com esse processo de reciclagem contínua. Tem coisas que eu já vou começar a falar para vocês hoje aqui, que ainda não estão no meu material, mas eu já estou trazendo um conteúdo mais atualizado possível para vocês aqui hoje, beleza? Fala aí, Paulo César, seja bem-vindo, meu amigo, mais uma vez aí, boa noite para você também. Então bora, galera, vamos nessa, vamos deixar no ponto aqui e vamos chamar uma vinhetinha para a gente começar então a nossa aula. Vamos que vamos! Fala, meus amigos, beleza? Um bom dia, boa tarde, boa noite, né, para qualquer um que estiver assistindo aí essa nossa aula e para toda a turma que está comigo ao vivo aqui acompanhando esse nosso aulão preparatório, então, aqui já mirando, né, o CNU, né, o Concurso Nacional Unificado aí, já olhando para a banca Cesgranrio, lembrando sempre que esse material está disponível para vocês. Ele, além, obviamente, de servir para esse conteúdo base do CNU, também vai servir para qualquer outra prova onde a banca seja Cesgranrio, tá bom? Então nós vamos ter uma aula aqui dinâmica, uma aula interativa, naturalmente uma aula ao vivo que também fica disponível para todo o nosso público aí do Estratégia dentro do canal do portal aí do aluno, beleza? Vamos fazer uma jornada de redes de computadores e segurança da informação, naturalmente, cada conteúdo aplicado a cada contexto. Vamos ter uma visão ampla e completa, como tendo a mesma amplitude dos nossos cursos regulares de redes e os cursos regulares de segurança da informação, tá? O nosso objetivo aqui é trazer para vocês, em cerca de 6 horas, 7 horas de conteúdo, uma visão ampla de todas as possibilidades de cobrança e como a Cesgranrio vem apresentando o seu conteúdo. O primeiro ponto que eu quero chamar a sua atenção é que, de fato, você vê que algumas questões a Cesgranrio deixou ali, né, vamos dizer assim, fugiu muito dos modelos copia e cola. Agora, eu achei ela extremista. Pô, André, como assim extremista, né? Ou as questões são simples e superficiais demais, ou algumas questões eles se apegam a conteúdos muito técnicos, muito específicos, que se torna a questão muito difícil para qualquer um. Nós vamos ver que em determinado ponto, principalmente quando a gente fala do bloco de conteúdos de segurança, eu vou repetir isso lá na frente, mas já adianto, você vê questões muito que exigem conhecimentos práticos, porque é de conhecimento de mercado, porém que não trazem valor real nenhum ao conhecimento aqui na hora da execução da prova, tá? Mas nós vamos comentar lá. No que tange a parte de redes de computadores, que é o nosso foco inicial, para mim é um nível baixo de exigência, como vocês vão ver aqui. Agora, já deixo um adendo aqui nos meus comentários, tá? As provas mais recentes da Cesgranrio, que cobraram mais conteúdos de segurança da informação, as questões já vieram mais aprofundadas, questões um pouquinho mais complexas. Então, não há de se descartar uma situação onde em que pese o histórico de redes de computadores seja um pouquinho superficial ou até considerado um nível fácil, para uma prova futura venha num nível mais aprofundado. Então, a gente tem que estar preparado para isso. Naturalmente, o nosso objetivo aqui, então, é ter esse panorama maior e você já tem todo o conteúdo completo, denso, né, bem robusto do Estratégia à sua disposição para você poder aprofundar esses conhecimentos e sedimentar esses conhecimentos. Ah, André, você comentou uma questão aí que eu nem vi esse conteúdo. Não se preocupe, esse material já está disponível para vocês. Como eu disse, aqui é uma visão ampla da forma como a Cesgranrio então cobra, tá? Porque a partir daqui a gente consegue canalizar esforços de forma mais eficiente quando a gente olha na esteira aí do teu esforço de preparação para a prova. Beleza? Todo o conteúdo aqui hoje da nossa parte de comentários, ele está seguindo a organização das nossas aulas, tá? Então nós vamos começar desde lá do básico, topologia, vamos falar alguns comentários sobre equipamentos, falando ali sobre parte de modelo OSI, arquitetura TCP/IP, protocolos, IP, vocês vão ver aqui o tanto que a Cesgranrio gosta de endereçamento IP. Tá? Endereçamento IP aplicado à política de roteamento, daqui a pouco a gente chega lá, mas vocês vão ver então um pouquinho como a Cesgranrio cobra isso, coisa que CESP, por exemplo, não cobra, FGV um pouco, FCC não vai muito, então você vê que realmente a Cesgranrio demonstra uma tendência de cobrança, IPv6, Cesgranrio gosta muito de IPv6, tá? Nós vamos ver tudo isso nessa nossa jornada que se inicia agora, beleza? Vamos lá, pessoal. Então, olha só, a primeira questão aí, pessoal, lembrando que a gente tem um bloco aqui somado de rede de segurança de mais de 100 questões. São questões consolidadas dos últimos 5 anos, de 2019 para frente, da Cesgranrio, inclusive as provas mais recentes que já aconteceram em 2023. Tudo bem? Beleza? Vamos nessa, então. Olha só, pessoal, mantendo a dinâmica, muitos alunos pedem para mim para colocar então o slide cheio para facilitar a visualização na hora aí da visualização, tá? Por causa do tamanho. Então vamos fazer essa dinâmica aí na hora da leitura da questão, beleza? Então tá aí, pessoal, começando, questãozinha inicial e não poderia ser diferente, questão falando sobre topologia. Vejam só, a topologia de rede está relacionada ao modo como os vários nós ou nodes, dispositivos e conexões da rede estão organizados entre si de forma física ou lógica. Primeiro ponto de atenção que eu chamo para você é isso. Vejam que a própria banca trouxe essa distinção, né, de você ter a perspectiva física ou lógica. Vamos ver se ela vai abordar esse contexto, mas ela já reforçou que ela tem essas visões. Olha aí. A topologia física se refere à forma física de como interligar os nós e os dispositivos, enquanto a topologia lógica se refere ao aspecto de funcionamento das redes, ou seja, traduzindo, como os dados trafegam. Beleza? Dentre várias formas de topologia física, há uma na qual o sinal transmitido passa do nó que quer enviar os dados para o dispositivo central da rede, que, por sua vez, repete o sinal para os demais nós da rede. Trata-se da topologia bem tranquila, né, pessoal? Como a gente já falou, topologia em estrela, tá? Topologia em estrela. Então, um dispositivo conectado a um switch que vai estar conectado a múltiplos outros dispositivos. Naturalmente, o sinal, quando ele vem, né, em um sentido, ele vai ser propagado para todos os outros, se for um tráfego broadcast. Lembrando que nós estamos falando de um switch, tá? Switch, se fosse um hub, todo e qualquer tráfego propagaria para todos. Agora, se é um tráfego unicast, somente para um, ele vai fazer o roteamento e vai enviar somente para a porta de destino, não envia para os outros que não têm envolvimento ali com o conteúdo, beleza? Essa é a ideia, ok? Então a gente está falando aqui do tráfego host 1, tráfego unicast, ok? Muito bem, essa é a dinâmica, portanto, né, da topologia em estrela, que é o nosso gabarito, portanto. Fechou, pessoal? Beleza? Olha aí, a turma que está nos acompanhando no chat, vão colocando aí os comentários de vocês. É importante para vocês saberem se a galera está acertando ou errando aí, né? Aqui para a gente ver o nível ou a percepção da dificuldade de vocês. Vamos nessa. Seguindo. No que se refere aos fundamentos básicos de redes, a palavra topologia trata da forma de estruturação e conexão dos computadores em uma rede. Entre as topologias empregadas, uma apresenta como vantagem o fato de, em caso de um nó falhar, a rede continua a funcionar e, no caso da necessidade de adição ou remoção de computadores, a rede permanecer operacional sem interrupção. Essa topologia é conhecida como... E aí, meus amigos? E aí? Me digam aí, qual a percepção de vocês, né? Essa questão, ela, ao meu ver, ela tem a sua fragilidade, ok? Porque ela tem mais de um enunciado e, para mim, ela deveria ter sido anulada, ok? Pessoal, olha só. A questão traz duas perspectivas. A primeira é vantagem, o fato de, em caso de um nó falhar, a rede continuar funcionando. Beleza? Vejam os níveis de profundidade. Quando a questão nos dá, para esse caso, o gabarito como letra C, estrela, ela passa um recado. Qual é o recado? Ela diz que as topologias em malha, em barramento ou até mesmo em árvore, que árvore nada mais é do que uma estrela estendida, olha como é incoerente, né? Ela diz que todas essas outras, então, elas vão sofrer problemas, ou vão sofrer interrupção, ou não vão ser capazes de acomodar a adição ou remoção de computadores sem que isso pare de funcionar. Pessoal, então assim, para mim isso aqui é uma furada enorme, essa questão. Tá? Na verdade, para mim, se a questão falasse o inverso, seria melhor. Né? Das opções abaixo, qual que não suporta falha de um nó ou adição ou remoção de computadores? Aí a gente estaria falando de qual, pessoal? Da ANEL. Porque a ANEL, sim, ela está numa estrutura em ANEL, onde a retirada de um dispositivo ou a falha de um dele prejudica a rede como um todo. Agora, todos os outros aqui, pessoal, barramento, né? Você tem ali o barramento, certo? Você tem o barramento. Se esse cara para de funcionar, toda a outra estrutura continua funcionando normalmente. Se você tem a topologia em malha... Aqui, galera, em malha, né? Esse com esse, que liga com esse e por aí vai. Pessoal, se esse cara parou de funcionar, a rede vai continuar fazendo funcionamento. Ela não vai ter interrupção. Então, a meu ver, essa questão é péssima, tá? Repito, estamos aqui para entender a banca. Então, a banca considerou que essa condição, esse diferencial de comportamento... na ótica de você ter um problema em um dispositivo e ela não parar de funcionar, ou de você ter a adição ou remoção de um dispositivo e ela não parar de funcionar, isso é um contexto aplicável à topologia estrela ou radial. Então, galera, essa questão, além da gente tecer aqui as nossas críticas, fica o aprendizado, tá? Fica o aprendizado de que a Cesgranrio considera essas características do enunciado associadas a uma topologia em estrela. Beleza? Fiquem aí, ó, questão que vale muito a sua atenção, porque em questões futuras, inclusive, se ela mudar o entendimento, você pode voltar aqui nessa questão e falar, não, mas peraí, lá na questão, ó, questão de 2023, a Transpetro, você considerou isso aqui. Agora, você está mudando o entendimento, qual é a lógica? Você pode confrontar a banca nesse sentido, tá? Beleza, meus amigos? Então, a turma aí, ó, que errou o gabarito, não errou, tá? Vocês realmente só trouxeram outras visões, como eu trouxe aqui para vocês, em que pese o gabarito tenha sido colocado como letra C, tá, galera? Então fiquem tranquilos aí, eu realmente também tenho as minhas críticas aqui a essa questão. Vamos seguir. Próxima questão aí, ó. Portanto, vamos nessa. Topologia é a forma como uma rede de computadores é organizada e representa como as conexões são feitas entre os equipamentos no nível físico. Quando se projeta uma rede local, é possível a escolha de uma topologia em que todos os nós se conectem ao mesmo meio de transmissão, em uma configuração multiponto, em que um cabo interliga todos os dispositivos. Agora ficou fácil, né, galera? Agora sim, estamos falando da topologia em embarramento, aí sem muitos problemas aqui, ok? Que é justamente aquele nosso desenho, um cabo interligando os dispositivos, beleza? E eles no modelo associado à comunicação em broadcast ou ainda multiponto. Tranquilo? Fechado? Beleza. Vamos nessa. Olha aí, pessoal. Questãozinha, eu falei que não é muito decoreba, mas essa infelizmente foi, né? Infelizmente foi. Mas vamos lá. Em uma rede de computadores que emprega técnicas avançadas de redundância e roteamento, a topologia de malha é frequentemente usada. Considerando-se uma topologia de malha pura, onde cada dispositivo está conectado a todos os outros dispositivos na rede, e uma rede que contém N dispositivos, o número total de conexões necessárias para essa rede é... Pessoal, eu trago lá na nossa aula, né, quando a gente fala desse conteúdo, lá no meio da página, assim, destacado essa fórmula, né? Que nada mais é do que uma fórmula matemática de combinação sem repetição. Tá? Pô, André, fala sério, combinação sem repetição eu vi no meu ensino médio, no terceiro grau, segundo grau, sei lá, ou ainda na faculdade, né? Mas é isso, tá? Então, para cada novo equipamento, esse equipamento ele vai adicionar N-1 conexões, né? E aí você vai fazendo essa lógica. Então, você tinha uma conexão, certo? Quando você adiciona um outro computador, ele vai conectar esses dois caras aqui, certo? Quando você adiciona um outro computador, você vai conectar duas conexões, beleza? Quando você adiciona mais um, o que vai acontecer? Uma, duas, três, e por aí vai, certo? E por aí vai, uma, duas, três, quatro, e você vai crescendo. Essa malha que é formada, ela vai responder justamente pela fórmula N-1/2, tá? Então, essa fórmula, né, vai dar a quantidade de conexões que nós estamos criando aqui, né? Então, se a gente pegar ali uma rede com 5 aqui, no caso, né, seria 5 vezes 5-1/2. Isso nos dá 10, certo? Se você quiser contar aí, tem que ter 10 conexões aí no meio, beleza? Tranquilo? Essa é a ideia. Turma, avancemos. Olha aí, questãozinha pontual sobre cabo. Em um sistema de transmissão de dados, o meio de transmissão é o caminho físico entre transmissor e receptor. Como exemplos de meio de transmissão guiados, tem-se o... Pessoal, então o primeiro ponto aqui, a gente tem que lembrar que nós temos os meios guiados e os não guiados, ok? Os guiados, como o próprio nome já diz, ele precisa de um meio físico, de um caminho, de um percurso específico a ser seguido para a informação ir dentro dessa estrutura. Já o não guiado, ele simplesmente se propaga por onde ele puder, onde tiver o alcance dele, para todas as direções, na profundidade, né, ou no alcance possível. Beleza? Essa é a diferença básica. Então, quando a gente fala de cabo, de guiado, tudo que é cabo, meio físico, estrutura física de propagação do sinal, a gente está falando de meios guiados. Cabo de par trançado, fibra ótica, cabo coaxial e outros são exemplos de meios guiados. Tá? Então, vejam que a letra E, ela nos traz justamente o cabo de fibra ótica e o cabo de par trançado, portanto, como meios guiados, ok? Agora, espectro de rádio por satélite, espectro de rádio terrestre, ondas eletromagnéticas que não dependem de um meio físico em geral, como redes sem fio, o wireless e outros, né? Redes, no caso satélite, terrestre, 4G, 5G, essa coisa toda que envolve antenas e torres ou antenas diretamente, entre outros, Starlink agora, né? Vindo aí, satélite, você tem ali o receptor desse sinal. Esses caras são meios não guiados. Ainda que você tenha antenas que de alguma forma direcionem a informação, não sejam omnidirecionais, mas esses caras não têm um meio físico para propagar dentro dele, beleza? Então, espectro de rádio terrestre e satélite, que são os dois outros exemplos aqui, ó, esses caras são meios não guiados, beleza? Fechou? Seguimos. Mais uma questãozinha agora, começando um bloco falando sobre, camadas, né? Ah, um destaque, pessoal, aqui, ó. Uma coisa que a gente percebe de características da Cesgranrio é que ela tenta, na medida do possível, explorar toda a gama de conteúdo que aparece no edital, beleza? Então essa diversificação do conteúdo, ela é uma característica da Cesgranrio, beleza? Então se a tua banca, se na tua prova aparecer essa gama de conteúdo, não despreze conteúdos. Ah, esse é específico demais. Ah, isso aqui. Vocês vão ver ao longo dessa nossa jornada a amplitude de cobrança da Cesgranrio em 5 anos. Ela literalmente varreu quase todos os conteúdos possíveis do contexto de redes e segurança aqui. Beleza? Ainda que de forma superficial, em alguns casos, mas chegou no assunto, tá? Vamos lá. Olha aí. O modelo de referência OSI foi desenvolvido como um modelo para a arquitetura de protocolos de comunicação entre sistemas. As funções de comunicação são particionadas numa hierarquia de 7 camadas, na qual cada uma realiza um subconjunto das funções exigidas para a comunicação com outro sistema. Dentre essas camadas, há uma que fornece um serviço orientado à conexão, e que possibilita a transferência confiável e transparente de dados entre as extremidades, além de oferecer recuperação de erro e controle de fluxo ponta a ponta. A camada que realiza o subconjunto de funções descrita é o... Pessoal, muito tranquilo, né? Vejam que ele não está falando de protocolo, ele está falando de capacidade. Essas capacidades estão associadas à camada de transporte. Sabemos que quando a gente vai lá para a arquitetura TCP/IP, quem implementa tudo isso que foi mencionado aqui, acima, é o próprio TCP, certo? O próprio protocolo TCP. Agora, lembremos que o modelo OSI não especifica como essas coisas são implementadas. Isso cabe aos protocolos dos modelos práticos. O modelo OSI traz a visão teórica de capacidades, de funcionalidades e serviços dentro das camadas, ok? Beleza? Então estamos falando aí, perfeito aí a galera, camada de transporte, fechou? Muito bem. Seguimos, mais uma aí sobre Camadas. O modelo de referência OSI é estruturado em camadas, geralmente descritas em uma pilha, onde as camadas mais próximas da máquina física estão na parte inferior e as camadas mais próximas do usuário estão na parte superior. Considerando-se essa organização, as camadas imediatamente acima e imediatamente abaixo da camada de transporte são, respectivamente, pessoal, ele quer saber primeiro a que está acima, qual é a que está aqui em cima, e depois, número 2, a que está aqui embaixo, né? E aí, galera, tranquilo, né? Transporte abaixo dela vai estar o quê, pessoal? A camada de rede e acima a camada de seção, beleza? O que nos leva ao gabarito letra E. Só para a gente fechar, a gente vai ter aqui ainda a camada de enlace e a camada física. Para cima, a gente vai ter ainda a camada de apresentação e, por fim, a camada de aplicação. E aí a gente fecha o modelo das 7 camadas. Beleza? Essa é a ideia. Fechou? Muito bem. Seguimos. Olha aí, mais uma questão ainda sobre composição das camadas. Redes locais têm características específicas que motivaram o grupo IEEE 802 a publicar uma arquitetura própria, porém compatível com a arquitetura proposta pelo modelo de referência OSI, na qual uma camada do modelo OSI foi particionada em 2 subcamadas. A camada do modelo OSI, que foi particionada, e as 2 subcamadas inferior e superior, nesta ordem da arquitetura, são. Então ele quer saber qual é a camada, depois ele quer saber a subcamada inferior e depois ele quer saber a subcamada superior, certo? Pessoal, qual é a camada lá do nosso modelo OSI que foi particionada em 2 partes? Lembram-se? Estamos falando da camada de enlace, beleza? Enlace. E a partir da enlace, o que que nós temos? As 2 subcamadas, né? Então a enlace ela é decomposta em 2 subcamadas. Você tem a camada que vai se preocupar com o acesso ao meio, em como o enlace vai falar com a camada física. Esse cara é a camada MAC. E você tem a camada para cima que vai falar com as camadas superiores, que no caso é a camada de rede. Ela vai estar preocupada em como traduzir o endereço, em conversar o MAC com o IP, em como essas coisas vão coexistir, como as informações vão trafegar entre elas para a camada para cima. Então nós estamos falando da LLC, da Link Logical Control, tá? Então, galera, olha aí, ó, cuidado com a ordem, hein? A questão foi específica. Primeiro ela quer a camada, depois a inferior e depois a superior. Com isso, nós chegamos ao gabarito letra B. Tá? Então, enlace, MAC e LLC. Cuidado para vocês não errarem questões sabendo do conteúdo. Tá? O que que eu quero chamar a sua atenção dentro dessa estrutura ainda? Quando a gente fala, principalmente, do 802.3, que é o Ethernet, e do 802.11, que é Wi-Fi, a gente viu que o que muda desses 2 caras é justamente a camada de acesso ao meio. O acesso, a política ou o processo de acesso ao meio deles é diferente, né? A gente viu que o 802.3, ele utiliza a prática de CSMA-CD, enquanto 802.11 utiliza, por exemplo, o CSMA-CA, certo? O CD vai estar preocupado só com a mera detecção de colisão, só a detecção, enquanto 802.11 vai estar preocupado com o fato de você prevenir ou evitar a colisão, o avoidance, né? Então é CSMA-CA, tá? Beleza? Galera, vejam que essa composição, portanto, ela gera essa diferencial. Já a camada LLC, pessoal, ela é igual para ambos, tá? Ela é igual para ambos. Então, fiquem atentos. 802.11, 802.3, a LLC é igual, a MAC é diferente para cada uma das duas aí. Beleza? Fechamos mais uma questão? Então, muito bem, pessoal. Vamos avançar aqui no nosso conteúdo, tá? Vamos lá, pessoal. Então, próxima questão aí que a gente tem. Em uma rede de computador... Deixa eu só colocar aqui a cor vermelha logo, né? Nossa marcação aqui para dar mais destaque. Beleza? Vamos lá. Em uma rede de computadores, são encontrados, além dos próprios computadores, vários tipos de equipamentos que têm como finalidade gerenciar o tráfego dos pacotes. Ao escolher, ao escolher entre os equipamentos para uma rede TCP/IP, é importante que se levem em conta vários fatores, como a colisão entre pacotes e a propagação da transmissão de broadcasts. Considere uma situação em que seja necessário escolher um equipamento capaz de organizar uma rede local, de forma a garantir que existe uma segmentação de domínios de colisão e broadcast, galera, para cada porta do equipamento. Nesse caso, o equipamento escolhido deverá ser um... Olha aí, galera, se a gente quer segmentar a colisão e quer segmentar a broadcast, esse equipamento, pessoal, tem que ser da camada L3, ou seja, camada de rede, porque somente lá na rede é onde a gente vai interpretar endereço IP, no caso, domínio de broadcast, tá? Nesse caso, a gente tem duas opções. A primeira opção é o tradicional, que é justamente por meio do roteador. E a segunda opção é um switch, certo? Só que um switch L3. Tem que estar destacado que é um switch de camada 3. Beleza? Com isso, pessoal, temos essas duas opções. Então, concentrador é um equipamento que atua na camada 1. Hub, também na camada 1. Repetidor, na camada 1. Esses caras aqui, ó, possuem um único domínio de broadcast e também de colisão, certo? Esses caras aqui nem segregam colisão. Já o switch L2, esse cara possui um único domínio de broadcast, mas possui vários domínios de colisão, porque é um equipamento de camada 2. Por fim, sobra o nosso gabarito, o roteador, né? Que é justamente o cara que a gente apontou aqui, sendo capaz de quebrar em vários domínios de broadcast e também de domínios de colisão. Seguimos, meus amigos. Olha aí, um pouquinho de rede sem fio. A gente acabou de falar do 802.11, né? Padrão de rede sem fio, mas na perspectiva de acesso ao meio, certo? Olha lá. Qual dos padrões 802.11 pode utilizar tanto a frequência 2.4 GHz quanto 5 GHz para redes sem fio? Galera, se você memorizou como é que é uma a uma jornada de questões. Eu nem trouxe aqui a nossa tabelinha mágica, hein? Se você já estudou o meu material, o conteúdo, você sabe lá a tabelinha mágica que eu estou te falando, né? Então você tinha lá o A, né? O A opera em que faixa de frequência? 802.11A. Vai estar na frequência de 5 GHz, não é mesmo, pessoal? 5 GHz. E o padrão B vai estar na frequência de 2.4 GHz. Como evolução do B, a gente teve quem? O G, que por ser evolução, também vai trabalhar na faixa de 2,4 GHz. Até que veio o nosso amigo N, que pode trabalhar tanto em 2,4 ou, né, ou 5 GHz, tá? Depois dali para frente, né? Depois dali para frente, que você teve o AC, por exemplo, agora você já trabalha de novo somente em 5 GHz. Então, o N é um carinha especial por ter essa capacidade de trabalhar com as duas faixas de frequência. No entanto que, hoje, nas maiorias das residências que possuem acesso à rede sem fio ou roteador direto da operadora, você vai ver que você recebe um roteadorzinho na sua casa e esse roteadorzinho tem duas redes, inclusive com senhas que podem ser iguais ou senhas diferentes, porque de fato são duas redes. Você tem o mesmo equipamento propagando um SSID, que é o nome da rede, propagando um SSID para a rede de 2,4 GHz e um outro SSID para a rede de 5,0 GHz. Então são duas redes sem fio que se congregam ou que fazem ali o merge, né, a unificação dos tráfegos dentro do equipamento para toda a sua estrutura de rede sem fio. Então você tem a sensação de que está tudo conectado entre si, porém são redes diferentes que possuem pontos de conexão e roteamento comum entre elas, tá bom? Fiquem atentos a isso. Esses equipamentos que as operadoras entregam hoje para os seus clientes já são equipamentos com suporte ao padrão N, tá? Por isso que na sua casa você vai ter duas redes, 2.4 e 5 GHz. Para um contexto de proximidade, você estando mais próximo do access point, você vai ter uma qualidade melhor e uma velocidade maior com a rede de 5 GHz. Agora, à medida que você se distancia do access point, em algum ponto, o 5 GHz ele perde força, ou perde intensidade, ou amplitude do sinal muito rápido. Né? Então, com alguns metros, você já perde a visibilidade da rede, você não enxerga mais ela, porque ela perdeu o alcance. Você só vai enxergar o 2.4 GHz. Aí você tem duas opções. Usar o 2.4 GHz como a taxa de queda, né, que você naturalmente está mais longe, a velocidade é menor, a qualidade é menor, ou você pode colocar um repetidor, né, e aí esse repetidor pode aumentar o alcance da sua rede sem fio. Em relação ao repetidor, eu quero tecer um comentário, porque a gente nunca sabe, né, se isso pode vir a ser cobrado ou não. Deixa eu apagar aqui por aqui, que é mais fácil. Você tem dois modelos, então na sua casa provavelmente você tem aí um roteadorzinho, certo? Instalado. E esse cara naturalmente está junto com o access point, porque é um cara que já tem as antenas aí, certo? Então, na prática, ele faz os dois em um. Você tem duas opções para propagar esse sinal. Você pode, a primeira opção, ter um cabo conectado a outro access point. Então, imagina que esse cara propaga até aqui, certo? Aqui ele já não tem mais alcance. Só que esse cabo que você colocou agora, ele dá uma outra dinâmica de alcance. Então, ele faz um movimento circular, né? E aí naturalmente você vai ter ali uma cobertura dessa área completa e aumenta o alcance aqui. Então veja que você saiu de um alcance antes que você estava bem aqui, indo para um alcance que você vai estar aqui agora, com a mera conexão entre esses caras via cabo. Uma outra forma de você fazer isso também é, ao invés de você ter o cabo, é você utilizar a própria repetição de rede sem fio. Naturalmente aqui você tem que garantir com que esse access point esteja sobreposta na área de cobertura. Então essa zona aqui, ó, ela precisa existir, certo? Onde eles se encontram. Se eles não se encontrarem, um access point não vai enxergar o outro, se for um repetidor sem fio direto, sem cabo, tá bom? Então hoje você tem essas possibilidades aí para fazer esses arranjos de extensão da rede e aumento de alcance por meio de repetidores de rede sem fio, tá? Então pessoal, o nosso gabarito, portanto, é a letra E, 802.11, que pode utilizar, né, o padrão N, tanto em rede de 2.4 quanto em rede de 5 GHz. Olha aí, galera, agora uma questãozinha de segurança aplicada a redes, né? Redes sem fio nesse caso. Olha aqui, ó. O sigilo ou a confidencialidade é um dos pilares da segurança da informação. Enquanto o app define a utilização do algoritmo RC4, que executa uma cifragem de fluxo, e o mesmo vale também para o WPA, só que lá no WPA você tem outras capacidades de segurança, tá? Que também já foram quebradas, enfim. O WPA2 define a utilização de um algoritmo de cifragem de bloco em modo de operação counter mode, tá? O algoritmo de cifragem de bloco usado pelo WPA2 é o... Pessoal, e aí? É o AES, tá bom, pessoal? Então, o WPA2, ele deu um salto de qualidade muito grande. Cuidado para não confundir com o 10, tá? Já vi muito aluno confundindo, ah, saiu do RC4 e foi pro 10. Cuidado, pessoal, não, tá? Você tinha o app, você tinha o WPA e o WPA2. Esses caras utilizavam justamente o RC4 e o AES, tá? Cuidado, o 10 não aparece aqui, o 10 não aparece aqui, beleza? Fechado? Muito bem, vamos seguir. Já evoluindo, pessoal, na nossa jornada, agora estamos falando de outros, estamos na camada de rede ou interredes, né? O melhor nome é, inclusive, o nome técnico mais adequado, quando a gente fala da arquitetura TCP/IP. No modelo OSI a gente fala de rede, né? Network lá do inglês. E aqui a gente fala justamente da camada de interredes, tá? Ou internet, beleza? Bom, vamos lá, tá aí o enunciado. Na arquitetura TCP/IP, a tarefa da camada interredes é permitir que os hosts injetem pacotes em qualquer rede e prover o tráfego dos pacotes até o seu destino, sem garantia de ordem de entrega dos pacotes. Dentre os protocolos utilizados nessa camada, tem-se o... Tranquilo, né, pessoal? Vamos lá, TCP é camada de transporte, né? Camada 4 lá do OSI, para facilitar os números. IP é 3. UDP 4, IP 3. ICMP, pessoal, e aí? ICMP 3, meus amigos, justamente porque ele atua como suporte, como protocolo de apoio, de controle do IP. Então tá aí o nosso gabarito, letra C, né? Aqui embaixo a gente tem o ICMP no 3, o TCP 4, UDP 4, TCP 4. Tá bom? Então, como gabarito, nós temos o ICMP e o IP, de fato, como principais protocolos da camada de interredes ou a camada de rede, tá? Tranquilo? Beleza? Muito bem. Seguimos. Na arquitetura, olha aí, ó. Na arquitetura da internet, também conhecida como arquitetura do IETF, há uma camada conhecida como camada interredes, na qual se utiliza o protocolo. Olha aí, galera, agora ele quer saber um pouquinho mais do protocolo. A gente já viu que é o protocolo IP. Agora, o que ele faz? Que fornece um serviço de datagrama tá? Ou pacotes. Tá? Então ele trabalha com o modelo de comutação por pacotes, que traz consigo a filosofia de best effort, né? Ou melhor, esforço, não garante entregas, que é um pouquinho do que a gente viu na questão passada, tá bom? O IP aqui, ó, ele não fornece um serviço de circuito virtual, beleza? Cuidado aí. O HTTP é camada 5, camada de aplicação, né, pessoal? TCP é transporte, UDP também, transporte. Beleza? Então tá aí, pessoal, as nossas referências. Vamos lá, gabarito, portanto, letra A. Olha lá, chegamos nas questões sobre endereçamento IP, beleza? Chegamos às questões de endereçamento IP. Então, para isso, eu vou dar uma pequena pausa aqui no nosso vídeo, para ele não ficar muito extenso, e a gente já volta em seguida num novo bloco de questões, tá bom? Valeu, pessoal, já seguimos. Fala, galera, ao vivo com vocês aqui, uma pequena pausinha aqui na nossa dinâmica aqui de geração de conteúdo para saber com vocês se até aqui está tudo bem, se a dinâmica está ok. Fiquem à vontade para contribuir. Ficou alguma dúvida, alguma pendência para trás, né? Sim ou não, por favor. Se vocês estão curtindo, obviamente, pessoal, vão deixando o likezinho aí, né? Até para a gente ter o pessoal aí com a gente. Lembrando, para quem chegou depois, o material está aí na descrição do conteúdo, então a aula de hoje tem um material de apoio, que é esse material que a gente está seguindo aqui a nossa aula, beleza? Só para eu dar uma pausinha aqui na voz, pessoal, porque realmente a minha voz vai sumindo no meio da aula, né? Como eu disse para vocês, eu ainda estou voltando de uma dificuldadezinha aqui com a garganta, beleza? Tudo bem até aqui, pessoal? Então, podemos seguir? Vamos nessa? Então, vamos nessa. Se não temos comentários, o ritmo está tranquilo dessa forma. Beleza, Jorge? Valeu pelo feedback. Vamos que vamos, então. Vamos seguir a nossa aula. Vinheta no ar. Bora para mais um bloco. Bora, bora, pessoal! Seguindo então aqui o nosso segundo bloco, tá? Já introduzimos aqui, chegamos na camada de rede, como eu comentei, e agora vamos falar um pouquinho de endereçamento de redes. Vocês vão ver aqui numa sequência de questões agora, que a Cesgranrio gosta demais desse assunto, de endereços IPv4, IPv6, né? Nós vamos ver uma sequência de questões aqui agora, rapidamente, e eu vou buscar aqui ser, vamos lá, eu vou buscar ser econômico no tempo de resolução das questões. Peço a sua compreensão, porque como eu disse, essa nossa jornada é uma jornada de aquecimento, tá? Então eu parto sim de alguns pressupostos onde você já viu esses conteúdos. Se você não viu, não se preocupe, tá? Porque o momento de você aprender o conteúdo está nos nossos vídeos, nas nossas aulas teóricas, que também tem questões lá para te apoiar. Então aqui a gente está otimizando o tempo para a gente ter essa visão panorâmica da banca, principalmente na dinâmica de resolução de questões, beleza? Vamos nessa, seguindo então, ó. No sistema de endereçamento IPv4, as classes de endereço A, B, C, D e E são utilizadas para facilitar o roteamento e a organização da rede. Cada classe suporta um número de blocos, em que cada bloco tem um tamanho equivalente à quantidade de hosts que suporta. Além disso, cada classe tem uma aplicação específica. A classe de endereços unicast, comumente usada para redes de grande porte e que provê o maior tamanho de bloco, é a classe A, né, pessoal? Então a gente vai ver que nós temos três classes aí. Classe A, B e C são classes unicast, né? E você tem da classe A, que é a maior, a classe B, a intermediária, e a classe C, a menor, beleza? A gente vai ter ainda a classe D como estrutura aqui de multicast, beleza? Multicast. E a classe E, que é um bloco reservado, tá? Beleza? Então, por enquanto, é isso. Já no próximo slide a gente vai ver como essas coisas se apresentam, justamente porque tem uma questão, tá? Olha aí. Essa imagem eu já trouxe de apoio, tá, pessoal? A imagem que a gente usa em nossas aulas aí. Não é a imagem da questão, ok? Mas olha só, o endereço IPv4 tem uma faixa de endereços reservada para multicasting IP. Então, uma faixa específica para multicast. Nessa faixa de endereços, a quantidade de bits reservada para identificar o grupo multicast é... Pessoal, muita gente, mas muita gente errou essa questão, tá? É questão relativamente simples e que muita gente se perdeu aqui de graça, pessoal, de graça mesmo, beleza? Porque qual é a ideia, pessoal? Olha só, você tem aqui, pessoal, uma sequência de bits que você vai compondo já com a máscara, a quantidade de bits que você trava para caracterizar aquela faixa de endereços e a quantidade de bits restantes para você trabalhar naquela faixa, certo? Beleza? Então, a primeira faixa, ela trava justamente o endereço A, é o início, tá? Então, o início aqui, 1, beleza? Ele trava, e aí, perdão, o 0, né? 0, e aí quando ele trava o 0, isso restringe agora, quando você for compor com os outros octetos, você só vai poder sair no máximo de 1, porque o 0000 ele também é um endereço reservado, por isso que ele começa de 1, tá? Até esse bit aqui pontuado em 1. E aí ele fixa o 0 e o 1 aqui nesse caso, tá? Quando ele fixa o 0 e o 1 para frente, você vai ter de 1 a 127 no primeiro octeto. É o bloqueio. E assim vai, pessoal. Então o B, ele trava 2 bits. Se você tem um total de 32 bits, o B travou 2 bits, vai sobrar 30. Certo? Beleza? A classe C vai travar 3 bits. E aí vai sobrar 29. A classe D, pessoal, a classe D vai travar 4 bits. E aí, por isso, sobra 28, tá? Então, aqui no D, você tem uma trava dos 4 primeiros bits, beleza? Então, você vai fazer ela aqui, ó, 1, 1, 1, 0. Quando você faz essa trava do primeiro bloco do octeto, 1110, você restringe a faixa do primeiro octeto para ser de 224 a 239. Então você vai ter 4 bits travados para a classe e 28 bits que podem ser utilizados para os grupos multicast, tá? Por isso que muita gente errou e caiu em bobagem nessa questão, tá? Então, de fato, você tem aqui como gabarito a letra C, que é justamente essa perspectiva do bloqueio. Na classe E, você vai ter 27 bits, é um número menor, porque tu vai travando, tu vai travar 5 agora, tá? Por aí vai. Seguimos. Olha aí, pessoal, primeira questão de cálculo de rede propriamente dito, né? Vamos lá. A estação de uma rede IPv4 possui o seguinte endereço, 200.128.64.226. A máscara dessa rede é 255.255.255.92. Pessoal, de bate pronto, você tem que saber que isso aqui é 1/26. Pô, André, aí é demais. Não, pessoal, isso é prática, tá? Então você vai ter que lembrar daquela nossa composição, de que 255, 255, 2550 é 1/24. O ponto 128 é 1/25. O ponto 192... é 1/26. E aí você vai seguindo, né? O 224 é 1/27. 240 é 1/28. E por aí vai. 248, /29, 24430, né? E vai subindo, perdão, 248 aqui, né, pessoal? 248, 252, perdão, 252, tá? E aí você chega lá no final, tá? Bom, saber essa sequência te ajuda a ganhar muito tempo, tá? Então tá aí, /26, ok, o endereço, e aí a questão segue. Assim sendo, o prefixo da rede IPv4 na qual o host está ligado é... Galera, se é um /26, no mínimo eu travei aqui um 64, certo? Isso não me ajuda em nada porque todas elas são um 64. Beleza. Agora, se eu tenho um /26, eu vou ter o que, pessoal? Você tem duas formas de resolver essa questão, né? Eu sempre reforço isso. Você tem como resolver olhando direto para a rede ou olhando pela quantidade de hosts, tá? Eu, particularmente, gosto de ir pela perspectiva da rede, tá? O que que isso quer dizer? Se eu tinha, então, um /24, eu tenho um /26, eu estou utilizando 2 bits, certo? De 24 para 26. 2 bits, 2 elevado a 2, 4, né? 2 elevado a 2, 4. Isso quer dizer que eu tenho que segmentar a minha rede em 4 sub-redes. Se você já criou o hábito, você sabe que um bloco cheio tem 256 a partir de um /24. Então você vai na ótica de quebra de metades. Pô, André, como assim de quebra de metades? Simples. Olha só. Você tem de 0 a 255, certo? Isso aqui dá 256 endereços, certo? Esse é um /24 padrão. Quando você quebra, fez a primeira quebra. Então agora você tem 192 e 191. Então a primeira quebra, se você tem um bit só, ou seja, isso é um /25. O /25 agora você quebra em duas, do 0 a 191, do 192 ao 255. Opa, e o /26? Você vai fazer uma nova quebra. Você vai quebrar agora as duas metades que você tinha, você vai quebrar agora em 4 partes, certo? E aí, se você lembra bem de cabeça, é importante você saber os marcos, você agora vai ter o 0, 64, 192, né? Perdão aqui, pessoal, ó. Eita, na pressa, olha aí, pessoal. Desculpa, volta um pouquinho aqui, pessoal, por favor. Só pra gente não confundir. Na pressa eu evoluí aqui, ó. Você vai quebrar o 255 em duas metades. 256 por 2, que é o todo, é 128, pessoal. Cuidado, eita, olha aí o impulso. Então, 128, tá? 128 do lado de cá, que é o que começa a próxima rede, e 127, que termina a rede anterior, certo? 128, 255. Agora, voltando para o nosso raciocínio, então agora você pega cada uma dessas metades e quebra de novo. Então, você vai ter agora o 64, o 192. E o final da rede anterior, 191 e 63. Olha aí, pessoal, o /26 é justamente o que está em azul, combinado com o vermelho. Então você tem a primeira rede de 0 a 63, a segunda rede de 64 a 127, a terceira rede de 128 a 191, a quarta rede de 192 a 255, tá? Ah, André, e se eu tiver um /27? Você vai quebrar de novo. Aí você vai quebrar cada uma dessas metades aí, ó, em novas redes. Quebra, quebra, quebra e quebra. E aí você vai ter agora, de 0 a 64, qual é a metade? 32. Então você vai ter esse cara começando em 32 e a anterior acabando em 31. A outra verde, você tem 64 e 128. Qual é a metade? 96. Então você vai ter o 96 aqui começando e o 95 terminando do outro lado, tá? E assim vai, pessoal, entre 128 e 192, qual é a metade? 160. A anterior, 159. Esses números, pessoal, naturalmente, muito exercício, você vai memorizando esses marcos, essas quebras de potência de 2, né? 0, 32, 64, 96, 128, 160, 192, 224, 256. Aí você vai fazendo essas quebras. Então, pessoal, voltando para a nossa questão, o azul nos pede um /26, certo? Olha aí, O /26, que é em azul, que a gente colocou, ele está dizendo qual é o endereço que ele quer, o 226. Olha o 226 aqui, pessoal. O 226 vai estar aonde nessa história? Dentro de qual faixa que a gente estava falando lá em azul? A gente colocou o verde aqui, pode ter confundido um pouco, né? Mas lembre-se que não tem o verde, que o verde é o /27. Então vamos lá, ó. Em azul aí, pessoal, o 226, né, perdão, que é esse lá do nosso enunciado, ele vai estar onde aqui? Ele vai estar justamente depois do 192. Então ele vai se encaixar aqui, ó. O 226 está aqui no meio. Então, se ele está aí no meio, qual é o endereço de rede /26 no qual ele está dentro? É justamente 192, tá? 192, o que nos leva ao gabarito, letra D. Óbvio, só foi aqui, quebrando e tal, mas isso aqui você faz, ó, em um tapa. E é assim que a gente vai tentar fazer nas próximas questões agora, tá bom? Próxima, olha aí. Mais uma vez, olha a ótica das quebras das metades, tá? Olha o enunciado. O endereço IPv4 de uma estação de trabalho é formado por uma parte que identifica a rede e outra parte que identifica o host. Adotando-se a notação CIDR, o prefixo de rede do endereço, olha aqui, pessoal, agora é 1/27, ó. A gente falou lá atrás, né? Se você lembrou bem, quais são as faixas do /27? Olha aí, se você já foi de cabeça, pessoal. 0, 32, 64, 96. 128, 160, 192, 224. Pronto, tá aí. 1/27, ele do /24 para o /27, você tem 3 bits. 2 elevado a 3 é igual a 8. Olha as 8 sub-redes aqui representadas, ó. Tem 8 sub-redes aí, tá bom? Começando em 0, 32, 64, 96. Tu quer qual, pessoal? 243. 243 está onde, pessoal? Está depois aqui, ó. Ele vai aparecer nessa faixa lá, ó, lá no final, né? 243 do nosso enunciado. Então, ele vai estar na última faixa, o que corresponde, portanto, a este gabarito, tá? Ah, André, se fosse o número, sei lá, 39. 39. Ah, 39 vai estar aqui, ó, no meio aqui. Então, seria... esse 32. Ah, e se fosse o número 123? Opa, 123 vai estar depois do 96 e antes do 128. Então, ele seria dessa rede. Olha como as coisas ficam fáceis, pessoal. Quando você cria o hábito, quando você decora esses marcos, consegue quebrar esses números. Tá bom? Fica simples, fica simples. Olha aí, mais uma. Uma estação terminal tem... pessoal, estação terminal não é que tá morrendo não, tá, pessoal? Terminal é de endpoint, final, usuário, viu? Olha lá, hein? Olha lá. Uma estação terminal tem uma interface cujo endereço IPv4 é... tá aí. A máscara da rede em questão se encontra... olha aqui, pessoal, agora, ó. Ele saltou a máscara para o octeto anterior. Pessoal, aqui você vai ter que saber aquela dinâmica. Para se escrever o 252, você já tem que saber que é 1/22. Ou seja, ele está utilizando, dentro desse contexto, né, ele está quebrando 22 bits para dentro, para a rede, né, e 10 bits... para hosts, tá? É a composição. Aí ele vem falando, o endereço de broadcast de rede em que a estação, em que essa estação está, é o... Pessoal, como é que você resolve rápido isso aqui, tá? Se você sabe, isola o bloco. A gente está falando do terceiro bloco. Se você sabe que é um 252, você sabe que você tinha o bloco /16 e que virou 1/22, eu estou isolando o terceiro octeto. Isola. Quando você isola, você vai ter aqui que 6 bits viraram rede e 2 bits do terceiro octeto viraram host. Né? Viraram host. Com isso, pessoal, se 2 bits viraram host, cada range Agora eu estou fazendo a perspectiva do host, hein? Cada bloco de subrede no terceiro octeto vai ter 2 elevado a 2 igual a 4. Ou seja, quando a gente isolar isso aqui, pessoal, ó, o terceiro octeto aqui, ó, a gente vai ter que mirar os saltos de 0. Olha, cada um tem 4. Cada um tem 4. Então, de 0 a 3, 4 a 7, 8 a 11, 12 a 15 e assim vai. Quando você sabe disso, pessoal, você vai buscar os números mágicos, tá? Quais são os números mágicos? Vamos pegar, por exemplo, a partir do 128. 128 faz parte das nossas quebras. Então, 128 com 4, lembrando que você tem que contar 128, vai até 131. 132 vai até o 135. O 136 vai até o 139. Olha que beleza, pessoal. Olha que beleza. A questão nos deu o 137 como referência. Tá? Se o 137 é a nossa referência, ele vai estar onde? Ele vai estar aqui, ó. Entre o 136 e o 139. Olha o nosso gabarito aparecendo aqui entre a letra A e a letra B. Certo? Entre a letra A e a letra B. Só que o que que ele quer, pessoal? O endereço de broadcast. Se é o endereço de broadcast, você vai ter que pegar o que, pessoal? O último endereço, o mais distante. O mais distante, portanto, é o 139. Tá? Então, nós chegamos aí, portanto, ao gabarito letra B. Tá? Então, pessoal, óbvio, repito, ah, André, pô, esses números, 136, não sei o que, os bits, 2 elevado a 2, que dá 4, o barra 26, por de onde você tirou 32, que virou 10, que virou 2, de onde... Pessoal, eu não estou aqui, repito, para ensinar, eu estou aqui para resolver as questões e reforçar o nosso conteúdo. Se você não viu, se você, caraca, André, me perdi no meio do caminho, temos o nosso conteúdo na nossa teoria para você... massificar este conhecimento lá da nossa aula de rede de computadores, tá bom? Então eu estou fazendo um regime um pouco mais acelerado e dinâmico aqui para a gente conseguir avançar no nosso conteúdo, beleza? Mas essa é a ideia. Sempre tendo como referência os marcos, as faixas, os blocos, onde um começa, onde um termina, você vai quebrando, se você está trabalhando quarto octeto, se você está trabalhando terceiro octeto e por aí vai. Fiquem atentos porque a Cesgranrio já apresentou nessa questão e apresenta em outras também que ela gosta de trabalhar no terceiro octeto, que é essa lógica que a gente fez aqui, tá? Olha um outro ponto, pessoal, que a Cesgranrio gosta de fazer acontecer e de cobrar, que é a lógica de endereços para fins de tabelas de roteamento, tá? Então trouxe duas questões aqui para a gente entender um pouquinho disso. Qual é a lógica da tabela de roteamento? Um roteador vai receber um pacote, ele vai receber um pacote. Quando ele recebe esse pacote, ele vai precisar olhar e falar, esse pacote vai para onde? Qual é o destino final dele? Ah, o destino final é X. Bom, então, para chegar em X, conforme o meu mapa, que é a minha tabela de roteamento, eu tenho que mandar para cá, para lá, para onde eu tenho que mandar, né? Ele faz esse papel. A partir do endereço de destino do pacote que ele recebeu, ele vai dizer para onde ele vai. E é isso que a questão está explorando. Então, ele recebe um pacote e ele tem uma tabela de roteamento. O que é que vai acontecer? Vamos ler o enunciado. A principal função de um roteador que opera com a arquitetura TCP/IP é fazer o encaminhamento de pacotes com base na sua tabela de rotas, tabela de roteamento. Nesse contexto, considere que um roteador R0 recebeu um pacote IPv4 com o endereço, olha aí, ó, 217.207.130 no campo de destino, ou seja, ele tem que saber para onde enviar esse pacote. E que sua tabela está aqui embaixo. Esse roteador fará o encaminhamento desse pacote para o Next Hop com endereço. Pessoal, o Next Hop é a interface do próximo nó, tá? Então ele vai olhar e vai falar, olha, eu tenho Esse outro roteador conectado comigo, ele é o próximo salto, é o Next Open. Então eu vou mandar para cá, ou eu vou mandar para cá, ou eu vou mandar para lá. A tabela de roteamento, pessoal, de um roteador, ele é feito, a leitura, ela é feita sempre de ordem sequencial, de cima para baixo. Depois que ele monta a tabela, ele olha uma a uma. O que que isso quer dizer? Se você tiver mais de uma regra que atenda a sua necessidade, ele vai ler a primeira, vai ler a segunda, opa, a terceira, bateu com a regra, então eu mando para cá. Se você tinha uma regra lá na 10ª posição que também atendia o requisito, pouco importa, ele vai olhar na sequência, tá? Ele vai olhar na sequência. Existe uma outra questão muito mais aprofundada aqui, que é o custo administrativo, a depender do protocolo, se é uma rota estática, qual é o protocolo de roteamento dinâmico que está sendo utilizado, que ele utiliza para construir essa tabela unificada, tá? São os custos administrativos das rotas, que não é o caso aqui, o que importa saber é a sequência das rotas. Bom, então tá aí, olha lá. Aí ela vai falar o seguinte, ele quer saber o 217, 207, 130. Aonde bate? Pessoal, olha aqui, ó. Se você olha o primeiro, ele diz que é 1/192. 1/192, pessoal, lembrando que você tem que saber isso de cabeça, pessoal, para você ir rápido, tá? Barra 192 é 1/26. A gente já viu que o barra 26, ele quebra no endereço 0, no endereço 64, no endereço 128 e no endereço 192. Olha aqui, ó. Dessas 4 sub-redes, ele só está considerando a 192. Então, 130 é menor do que 192. Então, ele não está inserido nessa regra, porque essa regra só alcança os endereços da faixa 192 para frente, ou seja, acima. Então, ele vai ler a primeira e falar, ah, não se aplica, vai pular para a segunda. Na segunda, ele vai olhar lá também e olha aqui o range. 217, 200, só que olha aqui qual é a máscara, é 1/22, pessoal, é 1/22. Mais uma vez, se você lembrou lá da questão anterior que a gente comentou, você está trabalhando no terceiro octeto. Qual é o terceiro octeto dessa questão? Do 207. Vamos lá dar um salto, se você lembrar dos marcos, né, das divisões por 2, você vai lembrar que existe um endereço de referência 192. E aí, quando você for utilizar o 252 como referência, você vai saber que no terceiro octeto, como a gente fez na questão anterior, você tem que saltar de 4 em 4. Então, você vai ter 192, depois você vai ter a próxima rede começando em 196, a próxima rede começando em 200, a próxima rede começando em 204, a próxima rede começando em 208. Ora, o enunciado nos apresenta uma rede com 207. 207, pessoal, vai estar inserida onde? Olha aqui, ó, colocar até em outra cor. 207 vai estar inserida aqui, ó, na rede 204, que vai justamente de 204 até 207, certo? Porque a próxima começa em 208. Pessoal, a regra na tabela considera a rede 200. Olha aqui a rede 200, ela está aqui, é outra rede. Então, novamente, pessoal, não vai bater. Não vai bater, porque é uma outra rede. Não vai bater na segunda regra. Você vai olhar a terceira. Tá? Na terceira, ele vai olhar lá e vai dizer o seguinte. Quando o destino for 217.192, na barra 240... Aí você vai mandar para 200, 220, 192, né? Olha só, pessoal, vamos apagar aqui, senão a gente fica sem espaço, tá? Agora vamos estudar a terceira rota. A terceira rota é 240 no terceiro octeto. Pessoal, 240 no terceiro octeto, você vai ter que lembrar daqueles nossos números, né? Quais são os nossos números? 128... é utilizando um bit emprestado. 192, 2 bits. 224, utilizando 3 bits. 240, utilizando 4 bits. Ou seja, pessoal, ele está utilizando no terceiro octeto 4 bits. Olha o 240 aqui batendo, ó. Então você vai ter um 2 elevado a 4 no terceiro octeto, no que tange a quantidade de redes, tá bom? Ou quantidade de hosts. Se você tem 2 elevado a 4, é igual a 16. Aí você começa os saltos, né, de 16 em 16 no terceiro octeto. Assumindo que ele já está apontando que o endereço de rede é 192, quando você for 192, quando você somar 16, vai bater aonde? Na 208. Ora, se a próxima rede é a 208, essa aqui acaba em 207, certo? Olha o range aqui. Pessoal, bateu. Olha o range batendo aqui o 207, tá? Então, quando ele conferir, opa, 207, check, bateu na terceira regra, logo eu vou mandar para esse next hope aqui, 220.192.1. Tá aqui o nosso gabarito, letra C, tá? Então, pessoal, essa questão mais complexa, mais difícil, vejam vários conhecimentos, tabela de roteamento, noção de tabela de roteamento, endereço de rede e máscara de subrede no terceiro octeto com ponto 240, que é mais difícil para quem não está acostumado. Essa questão de altíssimo nível, ao meu ver, para uma prova de concurso. Se você resolver essa questão igual eu resolvi aqui, você está preparado para qualquer questão de endereço de rede que vier na tua prova, tá? De verdade, de verdade. Eu tinha deixado aqui, pessoal, essa tela em branco para a gente rabiscar, mas a gente acabou rabiscando no anterior, então vamos saltar para a próxima. Olha aí, pessoal, mais uma questão sobre roteamento, né? Vamos lá. Uma empresa resolveu fazer um TCP/IP. Deixa eu só colocar aqui a nossa canetinha. Muito bem, vamos nessa. Uma empresa resolveu fazer uma rede TCP/IP isolada para ligar alguns equipamentos críticos em seu processo, como todo o roteamento feito por rotas estáticas. O diagrama a seguir representa um pedaço da rede. As redes são indicadas nas ligações entre roteadores e computadores na notação CIDR. Ficou errado aqui, né? Que é CIDR. Cada computador e cada interface dos roteadores tem seu número IP indicado. Bom, essa aqui é a imagem, tá, pessoal? Só para a gente entender do que ele está falando lá. Então, ele está com um roteador 1, roteador 2. Você tem o computador A em uma rede, o B em outra rede, o C em outra rede. Lembrando que o A e o B estão no mesmo roteador, aqui. Esses roteadores são interligados por uma outra rede entre eles, tá? Então, a gente tem várias redes aqui, várias composições, tá? Se a gente for olhar, basicamente a gente tem uma rede 1, uma rede 2, uma rede 3 e uma rede de interligação entre eles, uma rede 4. E existe uma lógica de roteamento aqui dentro, tá? Existe uma lógica de roteamento aqui dentro. Vamos lá, vamos seguir o nosso enunciado. Foi detectado um problema. O computador A não consegue enviar pacotes para a rede para o computador C. Opa, vamos voltar aqui. Então, A, que está aqui, A, não consegue enviar para C. Isso aqui está com problema. Ora, se está com problema, existe alguma regra aqui no meio que não está funcionando de roteamento. Vamos lá voltar a entender. Os gerentes, então, analisaram a tabela de roteamento do roteador 1 e perceberam que faltava uma rota estática. Ou seja, nesse cara aqui, ó, faltava uma rota. Tá? Faltava uma rota. Vamos lá. Para criar essa rota estática no roteador 1, que permita que o computador A envie pacotes para o computador C, o comando a ser usado exige que o gerente conheça a rede de destino, que é a rede destino network, a máscara e o endereço IP do próximo salto, que é o next hope. Pessoal, exatamente essa estrutura aqui, ó, destino, máscara e next hope, tá? Os valores corretos a serem usados no comando são, olha aqui, pessoal, olha o enunciado. Então, letra A, B, C, D e E. A formatação ficou confusa aí, mas só para ajudar aqui. Então, ele quer saber, pessoal, as três informações. qual é a rede de destino, qual é a máscara e qual é o IP do próximo roteador. Galera, vamos lá então. Olha aqui. Olha aqui. Ele quer sair de A para C, certo? Então, qual é a rede de destino? A primeira coisa que está sendo perguntada lá na questão. Olha aqui qual é a rede de destino, pessoal. Tá ela aqui, ó. É 172, 168, 111. 111.0/24, tá? No entanto que nessa rede 111.0/24, esse aqui é o endereço de rede, você tem o ponto 1, que é essa interface aqui, ó, tá? Então essa é o primeiro endereço, e você tem o ponto 3, que é o endereço desse computador. Então, quando a gente for para o nosso enunciado, primeiro ponto é achar 111.0. Ora, todas estão aqui, ó. Só a letra A que já foi embora. Então, eliminou um item. Vamos voltar. Bom, segunda questão que a gente precisa saber é a máscara. A máscara é 1/24. /24 a gente escreve como, pessoal? 255, 255, 255.0. Essa é uma forma de representar se for a rede específica, tá? A gente viu no anterior que pode ser de outras formas de representação, mas vamos ver aqui. Olha aí, pessoal, nesse caso a gente já teria eliminado essa aqui, ó. Beleza? Eliminado essa aqui, ó. A gente tem as outras três com 2550, 2550, 2550. Pessoal, olha que interessante aí agora, né? A gente tem no enunciado aqui, ó, pessoal, só um destaque, né, pessoal? Eu falei que as outras têm, mas é 172, 168, né, o destino aqui, ó. Então a gente elimina esse cara aqui também, ó, beleza? É porque parece, né, não é 192, é 172. Então tá aí, ó, 172. Pessoal, o que que muda nesses dois caras aí, hein? Olha aqui o que que muda. Um está apontando para 192, 168 como próximo salto, e o outro está apontando para 172, 168 como próximo salto, tá? Então, um aponta para uma rede 192, outro aponta para a rede 172. Pessoal, o que que a gente viu na questão anterior? A gente está configurando este cara aqui, ó. Este cara, ele precisa enxergar como próximo salto a interface do roteador. Então, ele precisa enxergar isso aqui, pessoal, ó. Esse ponto aqui, ó. Cuidado, tá? Porque a questão que te confundir, levando você a acreditar que você teria que olhar para essa interface. Não é. Você olha para a interface diretamente conectada a ele. Então, nós temos que essa interface é 192.168, tá? O que nos leva, portanto, a... Aqui, ó, 192.168. Gabarito, portanto, letra B. Esse cara aqui, ó, ele te levou a confundir querendo que você apontasse para a interface lá na frente, o que não procede, tá bom? Bom, meus amigos, vamos dar um pequeno intervalinho aqui no mais um bloco, né? Foram duas questões mais pesadas, tá bom? A gente gastou muito tempo aqui nelas. Vamos dar mais um intervalinho e a gente já volta seguindo nossa terceira parte de exercícios da Cesgranrio aqui, entendendo um pouquinho de como a banca cobra. Beleza? A gente já volta. Fala, galera, ao vivo com vocês aqui de novo, a turma aí ao vivo, né? Turma ao vivo. Meus amigos, e aí? Né? O mestre Jorge aí, essa foi puxada, tenho que treinar isso. Aquela questão foi puxada mesmo, tá? Questão bem densa, né? Francisco aí, boa noite, Francisco, seja bem-vindo à nossa aula. Meus amigos, vamos dar um intervalinho de 15 minutinhos na nossa aula ao vivo, vocês também esticarem as pernas, respirarem um pouquinho, tomarem uma água, um cafezinho ou o que vocês queiram, comer alguma coisa. Daqui 15 minutos a gente volta para falar de IPv6 e ir até o final do nosso bloco de redes aqui, tá bom? Beleza? Se você está comigo até agora e ainda não deixou o teu like, a tua curtida, o teu reconhecimento aí, hora de fazê-lo, hein, galera? Até porque a gente vai voltar daqui a pouquinho. São 8h37 aqui, 15 minutinhos então, 52, 8h52, a gente volta. Valeu, valeu, até daqui a pouco. Salve, galera! Vamos lá, vamos voltando para nossa bateria de questões aqui, comentários Cesgranrio, beleza? Sem muito mais delongas aí, vamos já fazer aqui a nossa vinheta para a gente retomar a nossa gravação, beleza? Beleza? Vamos lá? Então vamos nessa, vinhetinha no ar e vamos para mais um bloco aí de questões. Vamos nessa, pessoal, dando seguimento aí ao nosso terceiro bloco de questões de redes Cesgranrio. Vamos ver agora uma bateria, pessoal, um conjunto de questões onde a gente vê o peso que a Cesgranrio dá para IPv6, ok? Para IPv6. Então, vamos ver aqui nos conteúdos, notando que esse assunto acaba tendo uma certa recorrência por parte da Cesgranrio. Vamos nessa, olha lá. Uma empresa está considerando a migração de sua rede de IPv4 para IPv6. A principal vantagem do IPv6 em relação a IPv4 é o... Vamos lá, galera, olha aí, ó. Letra A, compatibilidade retroativa com o hardware mais antigo. Não, pessoal, isso não tem nada a ver, tá? Melhor qualidade de serviço que o QoS? Não, pessoal, ele tem sim alguns recursos, mas não garante um QoS nesse nível, não é a principal vantagem. Menor latência, da mesma forma. Maior espaço de endereçamento, aqui nós vamos bem, né? No entanto, que foi essa a base para que ele surgiu. Você tinha um IPv4 com 32 bits de endereço e você partiu para um endereçamento de 128 bits, tá bom? Tranquilo? Muito bem. Garantia de entrega de pacotes, não teve nenhum avanço em relação a isso daí, portanto, temos nosso gabarito letra D. Seguindo, uma das principais diferenças entre o IPv4 e IPv6 é a grande variedade de tipos de endereços disponíveis para as mais diversas finalidades. Alguns tipos de endereços identificam uma única interface, enquanto outros identificam um conjunto de interfaces. Quando um pacote destinado a um endereço é entregue a uma interface pertencente a um conjunto, pelo fato dessa interface estar localizada mais próxima da origem em termos da distância mediada pelos protocolos de roteamento, o tipo de endereço ao qual o pacote se destina é classificado como... Pessoal, temos aqui a novidade do IPv6. Lembrando que lá no IPv4 nós tínhamos... No IPv4 nós tínhamos Unicast, que também há... No IPv6, nós tínhamos multicast, que nós também temos no IPv6. E nós temos broadcast, enquanto aqui nós temos o Ncast. Tá? Essa é a diferença, ok? Não há mais endereço broadcast no IPv6. Lembrando que o multicast é a mesma lógica. Esse aqui é para muitos. Não todos, muitos. Esse aqui é para um. E esse aqui é para um, porém, o mais perto dentro de um conjunto, conforme explicado aí no enunciado. Tá bom? Então, Ncast, a nossa resposta. Seguindo. Olha a parte de endereçamentos aí IPv6, meus amigos. Vamos nessa. Para ajudar a tornar os endereços IPv6 mais compactos, os projetistas propuseram a adoção da notação hexadecimal com 2 pontos, em que o valor de cada quantidade de 16 bits é representada em hexadecimal e separada das demais quantidades por sinais de 2 pontos, para possibilitar ainda maior redução na representação do endereço. Permite-se a compactação de zeros dentro de certos limites para evitar ambiguidade. Segundo essa regra de compactação, a forma mais compacta de zeros permitidas para o endereço é... Pessoal, lembrando de um princípio, compactar zeros é basicamente você reduzir os zeros por dois pontos, né? Uma sequência de 2 pontos e outros 2 pontos em seguida. Você não pode ter mais dessas sequências, ou seja, 2 sequências de 2 zeros dentro de um mesmo endereço. Geralmente o que você tem é pegar o maior bloco ou sequência de zeros e você resume esse bloco. Vamos aqui ao enunciado, olha lá. Vejam que essa sequência nós temos 3 blocos. Essa sequência nós temos 2 blocos. Logo, é razoável você resumir a sequência de 3 blocos por 2 pontos. Olha aqui, pessoal. Esse cara vai bem. Esse cara vai bem. Por que esse aqui está errado? Primeiro, ele eliminou um zero aqui no meio, né, pessoal? Totalmente errado. E eliminou outro zero aqui também, tá bem errado. A mesma coisa aqui, tá? E a mesma coisa aqui embaixo. Agora, o que que muda aqui em cima? Olha só o que que aconteceu aqui em cima. No B, ele resumiu aqui e aqui. Isso não pode. Você só pode ter uma sequência de 2 pontos, tá? Somente uma sequência. Igual aconteceu aqui em cima. Olha lá. O outro conjunto de zeros permaneceu intacto. Você só simplificou o primeiro bloco, que era o maior. Então, gabarito é a letra A, tá? Que outro resumo pode acontecer aqui, pessoal? Dentro de um octeto, quando você tem, por exemplo, 00FE, né? 2 pontos, aí para lá e para cá. Isso aqui você pode resumir por FE. Beleza? Vejam que a gente resume somente os zeros à esquerda dentro de um endereço. Os à direita, não. Esse resumo aqui, pessoal, ele pode acontecer em todo o octeto, tá bom? Então, aqui não tem restrição. Todo octeto que você tiver zero, todo conjunto, né, de 4 hexadecimais que você tiver zero à esquerda, você pode resumir limpando o zero à esquerda, dentro do conjunto, tá bom? Agora, a sequência de 2 pontos, somente uma, não pode ter mais, beleza? Muito bem, olha aí, mais uma questãozinha. Um endereço IPv6 é normalmente descrito com 32 números hexadecimais, por exemplo, tá? Por que 32, né, pessoal? Cada um é um hexadecimal. Um hexadecimal é escrito com 4 bits. Quando você multiplica 32 por 4 bits, você vai ter os 128 bits no total. E é exatamente esse o arranjo. Considerando-se essa informação, é possível verificar que, antes de qualquer organização, a quantidade de endereços disponíveis no IPv6 é de... Pessoal, aqui é uma questão de matemática, né? Se ele tem 128 bits, 2 elevado a 128 é o total, tá? Não tem muito o que acrescentar aqui, beleza? Aqui é onde você vê que o número no IPv4, você tinha lá 2 elevado a 32. Já no IPv6, é 2 elevado a 128. Pessoal, isso aqui dá um número estrondoso. É muito, muito, muito maior. Lembrando que você está calculando aqui em potências de 2, tá? Vamos lá, evoluindo um pouquinho aí o assunto. Camada de transporte, vamos comigo. Na camada de transporte de uma rede TCP/IP, podem ser encontrados 2 protocolos de transmissão de pacotes. Um que provê fluxo confiável, em que o receptor confirma cada pacote recebido ao emissor, e outro que essa confirmação não acontece. Nesse contexto, na camada de transporte, os protocolos confiável e não confiável são, vejam pessoal, como eu falei para vocês, questão bem simples, né? A gente tem o TCP na parte de transporte confiável e o DP não confiável. Como eu comentei para vocês lá no primeiro bloco, a Cesgranrio tem questões muito básicas e tem questões, às vezes, bem complexas. Então, são os extremos. Essa aqui é uma questão muito boba, né? Bem superficial, tá? E assim é uma sequência. Olha lá, olha mais essa daqui. O controle de fluxo e o controle de erro são essenciais para fazer a entrega confiável. O protocolo de comunicação da camada de transporte da arquitetura TCP que utiliza esses controles é o... Olha que maldade, pessoal, olha que maldade. Você sabe que é o TCP. Agora, se você não se atentou, né, a sigla do TCP... o cara que errou essa questão de bobeira. Caraca, André, TCP, eu sei, tá errado, tá errado, tá errado. E agora? É Transmission Control Protocol ou Transport Control Protocol? Ah, não, TCP é da camada de transporte, então é transporte. Cuidado, galera, é Transmission, tá? É um protocolo de controle de transmissão, beleza? Cuidado para não errar bobagem ou você não considerar certas informações, como eu disse para vocês, tá? Questão simples, boba, porém na hora do vamos ver, o bicho pega, né? Se o cara não tá seguro, se a mulher não tá segura aqui, fica tenso. Mais uma, vamos lá. Tanto no modelo OSI quanto na arquitetura do IETF, há uma camada responsável pela comunicação fim a fim, que pode, entre outros serviços, garantir a entrega de unidades de informação de uma ponta a outra da rede, oferecendo um serviço confiável. A camada responsável por essa funcionalidade, com o protocolo que oferece um serviço confiável, olha aí, pessoal, bem tranquilo de novo, né? Então só um reforço positivo. A gente está falando do transporte, da camada de transporte com o TCP, tá? Sem muito o que acrescentar. Mais uma questão bem básica. Vejam que TCP, a banca não aprofundou muita coisa. Olha aí, mais uma em que ela tinha chance de aprofundar, mas fez cobrança superficial. O TCP utiliza um campo de 6 bits, rotulado como bits de código no seu cabeçalho, para determinar a finalidade e o conteúdo do segmento. Durante o estabelecimento de uma conexão, o primeiro segmento do handshake de 3 vias pode ser identificado porque o bit marcado no campo de bits de código é o... Olha aí, pessoal, por mais que você não lembrasse dessas coisas, mas se você lembrou do three-way handshake, que era o SIM mais ACK e ACK, você matava a questão, né? Gabarito letra B, tá? Agora, de fato, você tem um marcador lá do bit que você sabe que é um marcador que você vai ter a flag SIM ativada. Assim como você tem a flag FIM, você tem outros parâmetros a serem passados, tá bom? Próxima. Cada host recebe pelo menos um endereço lógico de 32 bits para operar na rede TCP/IP. No momento da transmissão física dos dados, é necessário fazer a tradução do endereço IPv4 para o endereço físico da interface. Para descobrir o endereço físico da interface de rede, o host de origem pode usar o, pessoal, protocolo ARP, né, meus amigos? Então o ARP vai te levar do IP para o MAC. Enquanto o RARP, que é o Reverse ARP, ele vai te levar do MAC para o IP, tá bom? Então lembrem-se disso. Lembrando que esses dois caras, o ARP e o RAP, são da camada de rede. Cuidado para você não achar que ele está na camada de enlace. Eles são da camada de rede. Beleza? Gabarito, portanto, letra B. Seguindo. A configuração de rede de um computador pode ser realizada de forma estática ou dinâmica. Quando, olha pessoal, olha como é bobo, sério mesmo. E eu, quando li essa questão pela primeira vez, já sabendo a dinâmica do DHCP, foi assim, ó, de verdade, olha aqui, hein? A configuração de rede do computador pode ser de forma estática ou dinâmica. Quando estática, é utilizar, não, configuração de rede, tá? Não, é DHCP. Pronto, próximo. Sério, pessoal, é esse tipo de questão, olha os itens aí. DNS, VPN, Wi-Fi, FTTH com configuração de rede, bobagem, né? Tudo bem que era uma questão de agente comercial, mas ok, né? Mas tá aí, ó. Por outro lado, quando se utiliza a forma dinâmica, o usuário deve configurar um computador para usar o protocolo de comunicação conhecido como DHCP, né, pessoal? Que é o que provê configuração de rede de forma dinâmica, tá? Bem tranquilo. Olha aí, pessoal, uma questãozinha que eu trouxe para vocês, em que pese ela seja tratada como uma questão de rede, ela é muito mais uma questão de programação, tá bom? Porque é você saber as tags, os parâmetros e algumas informações relativas a protocolos específicos. No caso aqui a gente está falando de uma página HTML para codificar, tá? Eu aproveitei para deixar um link de referência aí para vocês, onde vocês têm todas as tags utilizadas pelo HTML, dizendo o que é cada uma delas, tá bom? Aqui a questão quer saber a tag que é utilizada para adicionar um link em um texto, em uma palavra, em uma letra, ou em alguma estrutura, ou até mesmo em uma imagem. A tag, pessoal, é o A, tá? Então, quando você bota A, abre a tag A e fecha a tag A, o que tiver ali dentro vai virar um link, né? Fazendo referência a esse link, beleza? Os outros aqui, o BR é quebra de linha, o P é parágrafo, o H1 é um tipo de header, né? De cabeçalho, onde você vai de 1 a 6. O head é a estrutura também de cabeçalho de configuração ou parâmetros gerais ali, né? De início do corpo, né? Na verdade, da estrutura da página, tá bom? Então aqui é o head, que é o início e o fim da estrutura da página. O H1 é aquele cabeçalho maior e aí você vai até o H6, cabeçalhos menores, beleza? Lembrando, aqui está um link completo para vocês saberem todos esses itens aí. Pessoal, FTP, olha lá. O FTP é utilizado para prover a transferência de arquivos entre um servidor e um cliente. O servidor pode ser configurado para usar a porta 21 para receber ou enviar comandos e status de comunicação. A gente sabe, né, pessoal, que a porta 21 é para controle. Enquanto a porta 20 é para dados. É isso que ele está falando. E colocar uma porta diferente da porta 20 no estado listen para o cliente estabelecer a comunicação e fazer o upload ou download dos arquivos. Pessoal, olha só, ele não está utilizando a porta padrão 20 para ficar escutando. Por quê? Quando ele fica escutando no modo dados, pessoal, ele ativa o modo passivo, tá? Então, ele não necessariamente vai rodar na porta 20. Agora, quando ele mesmo, como é que é a dinâmica, pessoal? Vamos só lembrar isso aqui, ó. Então, você tem o cliente e o servidor, né? Então, quando o cliente dispara aqui uma conexão na porta 21, ele responde e fecha a comunicação de controle, tá? Estabeleceu a conexão. Agora, depois você vai ter os dados. Vou desenhar aqui em azul. Os dados, ele pode começar vindo do próprio servidor, pessoal, já disparando aqui, então, de forma ativa na porta 20, ok? E recebendo a resposta. Isso aqui é o modo ativo. Ou, então, o modo passivo, onde você vai utilizar uma outra porta, uma porta, sei lá, qualquer, sei lá, 40 mil, exemplo. Nessa porta 40 mil e ele responde na porta 40 mil de dados. Outra porta diferente da porta 20. Em verde aqui a gente tem um exemplo do modo passivo, que ele fica escutando ainda a estrutura, o consumo, a troca de informações, no caso dos dados. Beleza? Essa é a ideia. Seguindo, o SMTP é o protocolo padrão da internet para troca de mensagens de correio eletrônico. Entre os agentes de transporte e os agentes de usuário, os MTAs e os MUAs. Dentre as recomendações de boas práticas relacionadas à submissão de mensagens via SMTP, é importante bloquear o acesso de saída para a porta 25 a partir de todas as máquinas que não sejam MTAs ou explicitamente autorizadas e também configurar o MUA para usar a autenticação na porta. Pessoal, tudo isso que ele descreveu é uma política, um padrão de segurança global que se chama gerência da porta 25. Tá? A ideia aqui é você controlar esse tráfego em alguma medida para evitar ou reduzir o envio de spams, tá? Pela rede. E essa política de gerência da porta 25 acontece justamente conforme descrito. Tá? O que você tem? A comunicação na porta 25 só acontece entre MTAs. Quando você tem um MTA, que é o servidor de e-mail, falando com outro MTA. Agora, o MUA, lembrando que toda essa comunicação entre eles é via SMTP. Então esse cara manda SMTP. E para cá também é SMTP. O que acontece é que aqui roda na porta 25 e aqui, pessoal, há esse bloqueio da porta 25. Você não manda na porta 25, você manda na porta 587. Com essa segregação, você consegue controlar a propagação de spams ou a geração de spams por clientes não autorizados. E os MTAs acabam tendo um papel importante neste processo, tá? Este procedimento se chama gerência da porta 25. O NIC-BR no Brasil é quem zela por esta prática, é quem propaga essa boa prática junto aos servidores de e-mail, provedores de serviços no Brasil, tá? Então, nosso gabarito é a porta 587, que é a porta alternativa de comunicação entre o MUA e o MTA, que é o agente de usuário comunicando com o servidor de e-mail. O MUA é o agente de usuário, o MTA é o servidor de e-mail, beleza? Essa é a nossa gerência da porta 25, tá? Muito bem, gabarito, portanto, letra D. Seguindo, o serviço de correio eletrônico possibilita o envio e o recebimento de e-mail. Os protocolos de comunicação que o cliente de correio utiliza para solicitar a entrega de um e-mail e para acessar a caixa de postagem, a caixa postal de mensagem, são respectivamente, pessoal, mole mole, hein? Ele só quer que você lembre que o SMTP é para envio, assim como o IMAP ou o POP são para recebimento, tá? Simples assim. Quando você lembra disso, você tem aqui justamente o SMTP e o IMAP como gabarito. Vejam como são simples as questões, pessoal, tá? Vejam como as cobranças são superficiais, novamente. Seguindo, o aplicativo de correio eletrônico pode ser configurado para enviar mensagens e acessar as caixas de mensagem que estão no servidor. Um dos protocolos de comunicação mais utilizados para acessar as mensagens é justamente o IMAP, pessoal. Acessar, receber, tá? Beleza? Mais uma sobre correio eletrônico. Olha aí, ó. O protocolo de comunicação padronizado para que o cliente de correio acesse a caixa postal de entrada mantida no servidor de correio é o POP3, né, pessoal? E aí, lembrando, o POP mantém a mensagem no servidor, perdão, o POP faz download da mensagem e tira do servidor. O IMAP, ele geralmente deixa no servidor, mas ele também pode fazer download. Depende da configuração. Então hoje, pessoal, quando a gente acessa os nossos e-mails no Gmail, no Outlook ou em qualquer outro e-mail, geralmente você utiliza o IMAP. Você vai lá, acessa o conteúdo, lê a informação, usa a informação e depois desconecta e deixa o e-mail lá. Fica lá no servidor, consumindo espaço do servidor. O POP, antes não, ele ia no servidor, fazia o download, tirava do servidor e trazia para a máquina. E ficava na máquina local. Ah, e se eu quiser acessar agora do meu tablet ou de outro dispositivo? Você não acessava, porque estava no seu dispositivo local. Você tinha que ficar carregando esse arquivo e abrindo nos clientes de e-mail, tá? Então, o que hoje a gente trata com muita naturalidade, né? Acessa e-mail, acessa de qualquer lugar, qualquer dispositivo. Não era assim antes. Hoje, com a IMAP, é muito mais tranquilo. Beleza? Muito bem. Seguindo aí. Ao chegar para seu primeiro dia de emprego no banco, um novo gerente de TI percebeu que era demandado muito esforço no setor para controle do número IP de cada computador, o que causava também alguns erros por uso múltiplo, né? Ou seja, conflito de endereço IP. Percebendo uma oportunidade de melhoria, o novo gerente decidiu que os computadores passariam a obter automaticamente um número de IP por meio do protocolo DHCP. Mais uma questão muito boba, pessoal. Boba, boba e simples, tá? Beleza? Seguindo. E para fechar o nosso bloco de redes, tá? Olha aí. O SNMP é utilizado para viabilizar a troca de informações de gerenciamento entre um gerente e um agente. O formato e a estrutura das informações de gerenciamento do SNMP são definidos pelo... Pessoal, o SNMP tem um tripé. Vejam que desse tripé você tem três palavrinhas-chave. Você tem o próprio SNMP, você tem a MIB e você tem o SMI, tá? Vejam que se você lembrou desse tripé básico do gerenciamento de redes, você já matava a questão. Bem simples. Letra E, SMI. Mas vamos só lembrar o que é cada um. O SMMP vai cuidar da comunicação. É o protocolo responsável pela comunicação entre os agentes e os gerentes, a troca de informações. O SMI, conforme a gente acabou de ver, ele é responsável por ter a estrutura da informação. Estrutura da informação, tá? Então você vai saber, dentro do SMI, dentro do monitoramento de um dispositivo, por exemplo, você sabe que você pode monitorar várias informações daquele dispositivo. E essas informações são estruturadas e organizadas dentro de uma árvore hierárquica, onde, por exemplo, quero monitorar as minhas placas de rede e interface de rede, né? Então, a placa de rede, a interface de rede está dentro de uma estrutura de configuração de rede. Existe uma lógica estruturada dessas informações. E a MIB, pessoal, ela é a própria informação corrente, ou seja, o valor. Beleza, eu sei que lá na estrutura do SMI eu posso monitorar a placa de rede, beleza? Agora, qual é o valor da placa, a placa de rede daquela? Ela está ligada, desligada, desabilitada? São questões diferentes. Ela pode estar habilitada ou desabilitada, funcional ou não funcional. Se ela tiver funcional, ela pode estar conectada ou não conectada, up ou down. Qual é o status? Qual é o valor? Isso é o MIB, é o Management Information Base. Então esse tripézinho aqui, meus amigos, é o que mantém um sistema de gerenciamento de redes, beleza? Essa é a ideia básica por trás desse arranjo. Fechado? Tranquilo? Bom... Aqui eu encerro, pessoal, essa nossa bateria para entender um pouquinho como a Cesgranrio cobra na parte de redes de computadores, tá? Vamos ainda gravar agora um novo bloco para falar de segurança da informação. O que eu quero destacar para vocês até aqui de redes é que você vê que não tem complexidade. Você teve sim questões pontuais, como principalmente da parte de endereços de rede, onde houve um aprofundamento, um detalhamento um pouquinho maior daquilo que se espera ali do candidato, né? Agora, de uma forma geral, vocês veem que as questões foram superficiais, foram, né, tratando de conceitos básicos, principalmente quando a gente entrou na parte de protocolos, beleza? Então, pessoal, essa é a nossa primeira jornada. Espero que tenha valido a pena. Lembrando, conteúdos que você não viu ou conteúdos que você ainda não tem um domínio completo daquilo que a gente falou, todos eles estão disponíveis já em nossos cursos devidamente segregado, separado, organizado para apoiar você nessa jornada. Tá bom? Valeu, galera! Então, encerramos aqui esse bloco da parte de rede de computadores e a gente se vê já no próximo bloco ou na nova sequência quando a gente estiver falando de segurança da informação, tá bom? Valeu, pessoal, até breve, um grande abraço. Salve, salve, meus amigos, não vão embora ainda não, que tem um pouquinho mais ainda hoje, hein? Voltando aqui ao vivo para vocês, fiz só o nosso encerramento aqui do nosso bloco de conteúdo, tá? Da parte de redes. E agora, pessoal, nós vamos entrar na parte de segurança da informação. Beleza? Segurança, a gente vai ver que o buraco é um pouquinho mais embaixo, tá? Em algumas questões. Em várias questões, na verdade, tá? E aí nós vamos ver até a forma como os assuntos são cobrados, eles são diferentes, né? E de fato, principalmente quando a gente for falar de ataques, vulnerabilidades, ferramentas, a gente vai ver que o buraco é um pouquinho mais profundo ali, né? Realmente você tem uma cobrança um pouquinho maior, tá bom? Então, vamos iniciar essa nossa jornada agora falando sobre segurança da informação, beleza? Vamos nessa? Giovana, olha, eu não conheço curso de informática em Vila Velha. Eu conheço o Estratégia Concursos, que vai alcançar você onde você estiver, independente de ser Vila Velha ou não, tá bom? Então a gente tem muita coisa de informática para concurso público, obviamente, aqui no Estratégia, né? A gente vai ensinar você a manusear máquinas em cursos práticos, né? É um pouquinho disso, beleza? Turma, vamos lá? Vamos então dar sequência na nossa aula falando um pouquinho de segurança da informação agora. Então temos aí uma jornada de aproximadamente 40 minutos para a gente iniciar e a gente termina na aula que vem, tá? Então amanhã a gente dá continuidade para falar um pouquinho mais sobre o nosso conteúdo. Beleza, beleza? Vamos nessa? Então vamos que vamos. Mais uma vinhetinha agora, vamos falar na nossa primeira parte de segurança da informação. Vamos lá! Fala pessoal, beleza? Muito bem, vamos começar a nossa jornada aqui de questões para entender um pouquinho de como a Cesgranrio cobra os assuntos de segurança, tá pessoal? Então tenho aqui bem umas 70 questões só de segurança da informação, bastante conteúdo para a gente tecer aqui comentários, conversar um pouquinho, entender um pouquinho dessa dinâmica. Desde já quero chamar a sua atenção, assim como eu já compartilhei isso no nosso bloco de entendimento da Cesgranrio da página dos computadores, entender aqui com vocês que a Cesgranrio tem um histórico de fazer uma cobrança mais ampla dos conteúdos que aparecem no seu edital. Então ela realmente tenta explorar todos os itens do seu edital, trazendo uma visão bem ampla dos conteúdos, tá? Naturalmente, segurança da informação é sempre um conteúdo muito amplo, então nem sempre você vai ter questões suficientes para esgotar tudo isso, mas saibam que ela tem essa pretensão de cobrar o máximo possível, onde eu chamo a sua atenção para você não deixar nenhum conteúdo para trás, tá? Nós vamos ver, inclusive, aqui questões onde ela cobra assuntos dentro de outros, tá? Justamente para tentar trazer essa visão ampla. Cobra assuntos sem necessariamente citar o termo técnico que aparece no seu edital, mas ela está cobrando aquele conteúdo que faz referência. Então fiquem atentos aqui, né? A Cesgranrio tem uma dinâmica boa e ruim, tá? Boa porque realmente ela tenta trazer essa amplitude de cobrança, mas ruim porque em alguns pontos, principalmente questões mais específicas, ela faz alguns aprofundamentos ou algumas exigências, ao meu ver, desnecessárias, para você saber nome específico ou nome técnico de alguma ferramenta ou de algum exploit específico para determinada, que tem determinadas características. Aí eu acho que não agrega tanto, é muito mais importante você saber como as coisas acontecem do que simplesmente saber nomes de batismo de um ou outro worm ou malware de uma forma geral, ou ferramenta, beleza? Vamos nessa então, falar um pouquinho da parte de segurança da informação, lembrando que novamente o conteúdo está organizado para manter uma sequência lógica, inclusive com o nosso curso regular de segurança da informação, tá? Passando então toda a parte introdutória de princípios, equipamentos, mecanismos de segurança, chegando a ataques, vulnerabilidades, passando por todo o contexto ali de criptografia, hash, assinatura digital, certificação digital, até chegar lá no final, onde a gente fala das normas de gestão de segurança, gestão de risco, continuidade de negócio, frameworks diversos, entre outros, tá? Então essa sequência de questões ela está organizada dentro dessa estrutura lógica e sequencial para vocês. Fechado? Vamos nessa então, galera. Primeira questão, como não era de se esperar diferente, trabalhando os princípios e conceitos, tá? Olha aí. Os serviços de segurança oferecem um tipo específico de proteção aos recursos do sistema e visam a satisfazer os requisitos da política de segurança ou do usuário. O serviço de segurança que visa confirmar que a origem dos dados recebidos ou a entidade associada em uma comunicação são exatamente quem reivindicam ser é o pessoal. Tranquilo, né? Se você está preocupado em garantir com que um sistema ou uma pessoa de fato é ela mesma, ou o próprio sistema, você está preocupado com a autenticidade, com a autenticação daquilo, tá bom? Então, bem tranquilo, aí a primeira questão. A autenticação é o recurso que valida com que determinada entidade, pessoa, sistema é de fato quem ela diz ser, ponto. Seguindo. Para proteger as transações eletrônicas contra fraudes, é importante implantar serviços de segurança da informação adequados. É possível, por exemplo, haver proteção contra um tipo de fraude que consiste na negação falsa de envolvimento em uma associação, mais especificamente uma associação de comunicação que transforme. Pessoal, olha aqui, só para você não se perder. A fraude que ele está dizendo aqui é o seguinte, olha, você está negando algo quando na verdade você participou, se envolveu em algo. É uma negação falsa. Então é quando você não admite alguma coisa, quando você nega. Tá? Aí o que ele diz é o seguinte, o serviço de segurança que assegura a proteção contra essa falsa negação é o quê? É a irretratabilidade. Tá? Então, quando você tem qualquer recurso que garanta a irretratabilidade, você garante com que ninguém pode negar algo de forma indevida ou fazer negações falsas. Isso aqui é basicamente aquela ideia, né, do criminoso não reconhecer o crime, né? Então, você vai lá, ah, teve um ato, foi você? Não, não fui eu. Foi você sim, não fui eu, ele está negando, negando, negando. E aí você vem com a evidência, não, olha aqui, ó, tem um recurso de assinatura digital, ou de certificado digital, ou algum procedimento específico de alguma ferramenta e recurso que garante a irretratabilidade. Então, não adianta você falar que não foi você. Foi você sim, olha aqui a evidência. É algo, é um fato irretratável. Tá bom? Muito bem. Olha aí, seguindo. O controle de acesso é um componente crítico de um IAM. Pessoal, lembrando aqui, antes da gente avançar, o que é um IAM? Né? Então, o IAM é um gerenciador de identidades e acessos. Tá? Então, hoje, o próprio Active Directory funciona como IAM, entre outros. Dentro desse cara, a gente também tem o PAN, que é um gerenciador de acesso privilegiado, beleza? Então é uma espécie, é algo mais específico do que um IAM. Então aqui você está falando de todos os usuários e recursos, tá? Todos. Aqui você só está falando de usuários privilegiados. André, o que é usuários privilegiados mesmo? É aqueles que nasceram em berço de ouro, né? Tem tudo? Não, não é por aí, né? Privilegiados é aqueles que têm acessos diferenciados, que têm capacidades diferenciadas. Geralmente são os administradores de serviços, os donos de serviços, são usuários que podem realizar transações, que podem acessar banco de dados, acessar servidores de configuração, acessar repositórios de código, né? Entre outras, né? São os administradores dos sistemas, dos ambientes críticos. Tá? Então, esses caras são os usuários privilegiados. Então, a gente está falando de um PAN, quando a gente faz esse gerenciamento privilegiado, e de um IAM, quando a gente meramente gerencia as identidades e acessos de toda a organização. Tá? Bom, dentro do processo de gerenciamento, você pode utilizar técnicas ou formas de gerenciamento diferenciadas. É isso que a questão está cobrando aí. Vejam só. O controle de acesso é um componente crítico do IAM, que é projetado para controlar recursos que um usuário está autorizado a acessar. Considere uma organização na qual os administradores devem definir permissões com base em uma combinação de atributos, de modo que um usuário possa ter diferentes níveis de acesso com base em sua localização, num recurso que está sendo acessado, no contexto de requisição de acesso e, em alguns casos, nas condições ambientes em relação às políticas, regras ou relacionamentos que descreve. Nesse caso, a organização deve optar por um IAM que utilize a abordagem. Olha aí, pessoal. A questão está querendo saber, ela está querendo saber como é que você vai fazer esse gerenciamento, né? Então, a gente tem na sequência o gerenciamento MAC, o DAC, o RBAC, principalmente, e agora, de forma mais moderna, o ABAC. Qual é a diferença desses caras, né, pessoal? Qual é a diferença desses caras? O MAC, o foco é no administrador, então o poder é centralizado, no admin. Então o administrador que diz, cara, ó, você pode, você não pode, você ali, a regra é essa para cá, para lá. Então ele concentra tudo isso, tá? O DAC, ele já é o modelo discricionário, ele é descentralizado, com foco nos donos das pastas e arquivos. Óbvio que essa descentralização não é completa. O administrador ainda tem algum domínio, ele ainda define algumas referências, algumas baselines, algumas configurações, padrões de referência. Mas você transfere parte da responsabilidade para quem cria a pasta, quem é o dono daquela área, quem vai gerenciar aquele recurso. Então ele vai dizer quem pode, quando pode, como pode, para as pessoas, não eu, que sou administrador. Então esse é o modelo DAC. O RBAC veio para trazer mais dinâmica. O que é o RBAC? É o Role Based, é o baseado em papéis. E aqui eu estou mais preocupado em dizer assim, olha, então não vou descentralizar nem vou centralizar. O que eu vou precisar é o seguinte, a definição de quem é quem na organização, os papéis. Ah, eu tenho contadores, eu tenho pessoas de tecnologia, eu tenho profissionais de RH, profissionais de logística, eu tenho gestores, eu tenho tal... Quais são os papéis? A partir do papel, você tem um grupo de permissões e autorizações. Só que isso não é suficiente, porque principalmente hoje em organizações dinâmicas, matriciais, você tem papéis com condições mistas e que não é tão simples assim fazer isso. Surgiu o ABAC, tá? Que é baseado em atributo. Beleza? E olha, olha o que ela aparece aqui, ó, justamente aqui, ó, combinação de atributos. Então veja a dica que a questão nos deu, tá? O atributo, pessoal, é esse. Eu não quero saber mais se você é do cargo A, B ou C. Eu quero saber o seguinte, se o seu cargo possui determinados atributos. Eu não quero saber quem você é, mas eu quero saber se o que você é tem atributo. Se você tem esse atributo, você pode ou não pode alguma coisa. Simples assim. Então, a questão trouxe alguns exemplos, né? Aí ela trouxe lá, ó, localização. Ah, imagina uma multinacional, empresas globais. Ora, se você está no Brasil, você vai ter condições de acesso de usuários do Brasil. Se você está nos Estados Unidos, você vai ter... Ah, mas os dois são diretores executivos. Não, mas peraí, diretor executivo no Brasil é uma coisa, diretor executivo... nos Estados Unidos é outra coisa. Então é um atributo de localização, tá? É um primeiro atributo. O contexto da requisição, qual é a condição da requisição, né? Qual é ali a finalidade envolvida, o agrupamento envolvido, beleza? As condições de ambientes, as políticas e aí vai. Outros atributos que você vai compondo. Quando você compõe tudo isso, esse atributo é um cara que tem um viés financeiro. Ainda que ele não seja da área financeira, ele é da área de RH, mas é um cara que faz a ponte e precisa estar acessando informações do RH para disponibilizar pagamento, para bater folha, entre outros. É um atributo e por aí vai. Então, pessoal, a questão nos apresenta justamente o ABAC. Tá? Gabarito, portanto, letra A. Seguindo, vamos agora falar um pouquinho, saímos já do bloco de princípios, conceitos, autenticação e autorização, vamos entrar agora na parte de equipamentos de segurança, ou mecanismo de segurança numa linha de defesa, tá? Numa linha de componentes, tá? Olha lá, vem comigo aqui, ó. Uma rede de comunicação de dados está sujeita a diferentes tipos de ataques. O ataque de inundação, também chamado de TCP/SIM flood, ou seja, uma inundação do TCP/SIM, né, que é a sinalização do TCP, por exemplo, pode ser devastador, principalmente quando ocorre de forma distribuída. Diante de um ataque como este, um dos componentes de perímetro de segurança que funciona como um analisador de tráfego é capaz de detectar, palavrinha-chave, tal ataque por causa da anomalia de tráfego provocada contra o alvo, ou seja, comportamento. Certo? Comportamento. Esse componente é o... Vejam aí, pessoal. Então, o componente que faz análise de comportamento e detecta anomalias e alerta é quem, pessoal? É o IDS, né? É o Intrusion Detection System, beleza? Bem tranquilo. Lembrando que o par dele é o IPS, e o IPS, sim, tem capacidade de prevenção. Só o IPS. O IDS é somente detecção. Outro item que eu quero chamar a sua atenção nesse contexto que a gente está falando aqui é que hoje a principal ferramenta para combate de ataques de DDoS, que é o que está sendo descrito aqui, ataques distribuídos de negação de serviço, DDoS, o principal recurso é o anti-DDoS, tá, pessoal? Anti-DDoS. Então são ferramentas extremamente poderosas em termos de capacidade de processamento, e esse cara é a tua primeira linha de defesa. Você bota esse cara lá na frente, porque se vier um ataque, ele vai aguentar a primeira porrada lá. Tá? Então ele segura a onda, tem uma série de capacidades, funcionalidades, mas além do grande poder de processamento dele. Tá? Então ele faz essa primeira camada. E aí para trás você pode ter outros recursos, como o Proxy, o IDS, o IPS e por aí vai. Beleza? Mas isso já trazendo o conceito de defesa em profundidade, ou defesa em camadas. Primeira camada de defesa, segunda de defesa, terceira de defesa, quarta de defesa e por aí vai. Beleza? Só para a gente não ficar, para a gente arrematar aqui, a questão ainda não traz ainda diferentes tipos de firewalls, né? Então a gente tem um firewall mais básico, que é o firewall filtro de pacotes, que é aquele firewall que vai basicamente analisar as informações da camada de rede, camada 3. Tá? Então ele está preocupado com o endereço de rede, ele consegue pegar ali alguma informação do protocolo, tá? Mas bem simples mesmo, básico. Depois você tem um firewall sem estado, ou também conhecido como stateless, né? Esse cara já consegue olhar as informações da camada de transporte, beleza? Completa. Só que ele não guarda o estado. Então, se eu estou falando de uma comunicação TCP, então você vai ter que criar regras de ida, regras de volta, porque ele trata tudo de forma isolada. Ainda que seja a mesma comunicação TCP, TCP para cá e a resposta do TCP, ele não vincula essas coisas. Ele é sem estado, ele não entende a correlação dos estados. Depois você tem o stateful, que não está aqui, mas você tem o stateful. Aí o stateful, você não precisa ficar criando regra de entrada e de saída, você cria uma regra só, e ele automaticamente cria as regras seguintes para toda a comunicação envolvida a partir dessa primeira mensagem. Porque ele é com o estado, ele consegue reconhecer que essa mensagem que está voltando é uma resposta àquela mensagem inicial. Então eu tenho que liberar, porque é uma resposta dada a uma mensagem originada dentro da rede, e por aí vai, stateful. Subindo a régua, pessoal, a gente chega no firewall proxy, que aí o firewall proxy ele já está lá na camada de aplicação. E aí ele já tem uma série de outras capacidades, o qual eu destaco a capacidade de interpretar os pacotes e os protocolos da camada de aplicação. Então você começa a criar regras para HTTP, regras de mensageria eletrônica, regras de transferência de arquivos e uma série de outras regras aqui dentro. Você consegue ter recursos funcionais importantes, como o recurso que a gente chama de DPI, ou Deep Packet Inspection, que é um recurso onde você consegue ler, inclusive, o conteúdo do payload da camada de aplicação. Tá? Então você está lá na camada de aplicação, lendo as informações de protocolo, mas você quer ler o conteúdo, o payload. Lembrando que a gente tem justamente essa estrutura, né? Você tem aqui o header e aqui é o payload, lá da camada de aplicação. O que eu estou falando é que o DPI, ele vai atuar aqui, em cima do conteúdo. Então você consegue saber, qual é o conteúdo que está sendo trafegado aqui nessas páginas web? É conteúdo pornográfico? É conteúdo de ameaça ao Estado? Conteúdo de terrorismo? O que está sendo trafegado de conteúdo? Com o Deep Packet Inspection você consegue pegar. E por fim, o que mais que a gente tem aqui? O DLP. O DLP é o Data Loss Prevention, né? É basicamente um recurso, pessoal, que vai buscar evitar problemas de confidencialidade e vazamento de dados quando você sofrer um ataque ou sofrer uma invasão. Então vejam que ele não está preocupado em proteger a entrada, os acessos, não. Ele está preocupado com o seguinte: opa, se alguém entrou, eu tenho que guardar as coisas mais valiosas dentro de um cofre. Então imagina uma casa, certo? Ele não está preocupado com as portas, com o portão, com o cadeado, não, ele não está preocupado com isso. Ele quer saber o seguinte: se alguém entrar, eu tenho que ter um cofre lá dentro do meu quarto, que aqui não adianta, você pode pegar tudo aqui na casa, mas o mais valioso, que são os dados, isso aqui tu não pega, porque está dentro de um cofre. Esse é um exemplo, óbvio, é uma analogia. Então, o DLP, ele está preocupado com o vazamento de dados e o vazamento de informações, ainda que você seja submetido a ataques ou a invasões específicas ou até mesmo a catástrofes que podem acontecer e de alguma forma deflagrar um processo de exposição dos dados. Então o DLP existe para isso. Muito cuidado, porque muita gente confunde, né, o conceito do DLP, Data Loss Prevention, associado ao princípio da disponibilidade. Ah não, o DLP é um recurso que vai manter a informação disponível. Não, pessoal, esse não é o foco dele. O foco do DLP é confidencialidade. Então ele está preocupado em manter a informação restrita, sigilosa, nesses casos que eu mencionei. Galera, então aqui eu dei um panorama geral sobre vários aspectos. O que eu não comentei aqui? Por exemplo, a gente ainda tem o AF, a gente vai falar daqui a pouco, mas a gente tem o AF, que está preocupado em proteger o servidor, né? Aqui a gente está olhando numa ótica do tráfego web. Você tem o AF do servidor. Você tem ainda nas variações do IDS e IPS, né? Então você tem o HIDS, que é um IDS de host. HIDS, estou falando aqui do RIDS, ou HIPS. Então, são ferramentas de análise de comportamento de hosts, de equipamentos, de dispositivos. Ou você tem ainda os NIDs, ou o NIPS, que aí são agora analisadores de tráfego, de rede, tá? Ele quer ver o comportamento dos dados, do fluxo das informações, os pacotes que estão sendo trafegados. E assim vai, pessoal. Tá? Então, um aulão aqui, um resumo e um slide de vários conceitos aqui para vocês. Avançando mais um pouco dessas questões, pessoal. Olha aí, ó. É a mesma questão da anterior, olha aí, mesma coisa, só que o cara mudou somente o último item. Olha aí como ele gosta desse conteúdo, pessoal. O perímetro de segurança em uma rede de comunicação de dados deve ser formado por barreiras de segurança independentes, olha a defesa em camadas aqui que a gente está falando, beleza? Que visam aumentar a eficácia contra ataques de origem externa. A barreira de segurança que opera como um analisador de tráfego e utiliza métodos de detecção de tráfego malicioso com base em anomalia é o IDS de novo, tá, pessoal? IDS de novo. Beleza? Mais uma. Olha aí, pessoal, tanto que o Cesgranrio gosta desse assunto. Novamente falando sobre IDS. Uma empresa utiliza a técnica de defesa em profundidade, em perímetro de segurança composto por elementos independentes. Diante de um ataque provocado por um worm que produz uma inundação, o componente de perímetro capaz de alertar os administradores de rede sobre o ataque é o IDS. E especificamente falando, pessoal, um NIDS é melhor ainda, porque se a gente está falando de inundação de rede, um analisador especializado em comportamento de rede é melhor ainda. Então vejam como a Cesgranrio repetiu a mesma cobrança 3 vezes, tá? Bom, mais uma questão. Agora pelo menos ela cobrou outro assunto, ainda que os itens sejam os mesmos. Olha lá, galera. Uma das estratégias adotadas para proteger a rede interna, olha o que ele está preocupado agora, ele está preocupado do tráfego externo para os acessos internos, é implantar um perímetro de segurança composto de elementos independentes que ofereçam proteção em vários níveis. Para impedir que estações da rede interna violem a política de segurança da empresa, um dos componentes do perímetro é responsável por intermediar a comunicação entre essas estações e os servidores da rede externa, para poder fazer a inspeção de conteúdo das mensagens, dos protocolos de comunicação da camada de aplicação. Olha aí, galera. Então ele está preocupado em proteger a rede interna quando for acessar a internet. Beleza? Esse cara, pessoal, pode ser um firewall proxy. Beleza? Firewall proxy. Lembrando que o firewall proxy, na letra E, normalmente você teria o quê? Uma conexão aqui direto lá com o servidor. Uma conexão. Quando você coloca um firewall proxy, ele funciona como intermediário, um procurador, né? E agora você vai ter 2 conexões, do dispositivo até o firewall proxy, do proxy até a rede. Uma conexão, 2 conexões, conexão 1, conexão 2, tá? Então, tudo isso aqui, pessoal, é estruturado da parte de proxy. Beleza? Proxy tem outras vantagens, sem dúvida, como a parte de cache, né? A parte de otimização de recurso. Ah, tem o conceito do proxy reverso, né, pessoal? Você tem que saber o que é isso aqui também, ó. O proxy reverso. Por que reverso? Justamente porque a gente mostrou aqui agora que o proxy original, ele está preocupado em controlar o tráfego que sai de dentro para fora. Já o proxy reverso, não. Ele está preocupado em tratar o que vem de fora para dentro. Então, se você tem um servidor um servidor web, um servidor de e-mail aqui dentro da sua rede, ó. Então você está dentro da sua DMZ ou da sua intranet. E aqui você tem um servidor web, por exemplo, o proxy reverso, ele está preocupado em proteger esse cara, esse servidor, em otimizar a performance dele, em ficar como uma camada de antecipação. Então quem vem de fora acessa o proxy reverso. E esse proxy reverso pode responder diretamente, não precisa nem vir para o servidor web que está atrás. Ele cria essa camada de procuração, de antecipação, de proteção, de otimização de recurso, tá? Então o proxy reverso é um recurso muito importante nesse ponto aqui, tá bom? Beleza? Fechou? Vamos seguir mais um pouquinho? Tem bastante conteúdo ainda para a gente tratar na aula no próximo bloco, hein? Vamos seguir. Olha aí. Bom, vamos fazer o seguinte aqui, ó, pessoal. Como a gente vai... Ah, não, perdão, eu que confundi. Vamos seguir aqui mais um pouquinho, porque a gente não chegou ainda na parte de ataques, tá? Olha aqui. Vocês vão ver que a parte da Cesgranrio, pessoal, gosta muito, muito de ataques. Então tem muito conteúdo para a gente falar de ataques. Vamos lá. Um atacante ordenou aos seus bots, opa, olha aqui, ó, robôs ou zumbis, né? Ou zumbis. um atacante ordenou aos seus bots a continuamente estabelecerem inúmeras conexões TCP diretamente com um servidor web-alvo, usando um endereço de origem falsificado. Olha aqui, pessoal, o que é isso aqui? IP spoofing. Olha as técnicas se somando aí, hein? Inexistente. Isso aqui, ó, inúmeras conexões, a gente está falando justamente de um SIM flood, de uma inundação de requisições TCP, né? Todas as solicitações realizadas pelos bots foram recebidas e respondidas por esse servidor-alvo durante algum tempo. E agora, não há mais recursos no servidor para responder novas solicitações. Pessoal, se a gente está falando de bots, a gente está falando de um DDoS, tá? Então, tudo isso aqui é um ataque DDoS que utilizou de diferentes recursos, tá? Ou seja, ele teve tanta solicitação que ele não consegue mais atender. Esse servidor-alvo está diante de um ataque de TCP, olha aí, galera, SIM flood, né? Inundação de SIM, que é justamente as inúmeras conexões. O que que acontece, pessoal, geralmente? É quase que assim, você forçar uma série de requisições. E você, óbvio, tem duas coisas aqui. Se você faz uma requisição legítima, ainda que as necessidades não são legítimas, mas é uma requisição legítima, ou seja, ele manda um SIM, vai receber um SIM ACK, e aí ele fecha com a conexão do ACK. Beleza, ele poderia ficar lá com a sessão aberta, consumindo o recurso dos bots que estão sendo utilizados. Mas geralmente o que você faz aqui, pessoal, mais que o SIM flood, é você manter o processo aberto. Você manda o SIM e some. Aí o que o servidor vai fazer? Opa, olha a solicitação de requisição. Deixa eu guardar recurso para você e toma aqui a resposta. Estou te aguardando para a gente fechar. Meio que assim, consumiu uma cota. E aí ele fica lá com aquela cota travada, só que o usuário, o bot, não responde mais. Então ele pré-aloca um recurso, uma reserva de capacidade que não vai ser consumida. Só que no todo você faz várias pré-alocações que depois vai faltar para quem de fato precisa, tá? Essa é a ideia, beleza? Essa é a ideia. Bom, aqui, pessoal, essa questão é ótima porque eu acho que é uma questão muito moderna em termos dos itens. Vejam que há 3 questões atrás aqui, eu já falei uma série de conceitos para vocês e continuam surgindo mais, né? Então vamos evoluir. Segurança é isso, tem muito recurso e a gente não esgota. Tem mais coisas, ZTNA, Zero Trust, rede Zero Trust, whitelist, blacklist, que a gente nem falou aqui ainda. Começa a surgir um novo aqui, ó, pessoal, que é o termo CASB, né? O AF a gente já citou, CIEM é novo, a gente ainda não citou. Então vejam que são muitos recursos, muitas sopas de letrinhas aí para a gente ir decorando e aprendendo, né? Então vamos continuar. Olha essa questão aqui. Organizações constantemente enfrentam ameaças cibernéticas que podem causar danos e prejuízos graves. Há uma solução de software muito utilizada que fornece uma visão holística da segurança da informação de uma organização. Olha aqui o ponto importante, agregando e analisando eventos de logs de segurança de várias fontes em toda a infraestrutura de TI. A solução de software descrita é a... Pessoal, hoje está na moda isso, né? Então, olha que loucura. A gente não falou de uma série de equipamentos? Imagina um ambiente de infraestrutura de segurança de rede. Você tem equipamento A, B, servidor web, repositório de arquivos, você tem ADs para você gerenciar, você tem bancos de dados com controle de acesso, você tem todos os equipamentos de segurança, anti-DDoS, firewall, IPS, proxy, WAF e por aí vai, um monte de equipamento, antivírus, anti-malware, tudo está na sua rede rodando. Pessoal, olha o volume de informação que você está gerando dentro da sua rede. Eventos, alertas, triggers, ataques, incidente, problema, acontecendo de tudo. Olha o caos. Quem chega para tentar organizar a casa? O CIEM, né? O CIEM, pessoal, ele é aquele cara, peraí, deixa eu organizar isso aqui. Manda tudo para mim, que eu vou juntar essas peças aqui, vou ligar o Lé com o CRE aqui, vou ligar uma coisa na outra. É isso que ele faz. Firewall, conecta comigo aqui, me manda os seus logs. O WAF, me manda aqui também os seus logs, as ocorrências, os alertas que você está gerando. O servidor de arquivos, com o seu antivírus e firewall local, me manda aí também as informações e tal. E ele começa a criar uma inteligência aqui dentro, linkando essas peças com as datas, os prazos, unificando coisas. Às vezes alertas de diferentes fontes apontam para a mesma causa. Ele começa a monitorar isso. De repente, uma ação isolada não chama tanta atenção. É uma questão pontual, que você só está olhando ali. Mas quando você olha, está acontecendo isso aqui, está acontecendo essa outra coisa aqui, e eu estou tendo um fato aqui, quando você liga os três, peraí, eu estou sendo alvo de um ataque, e não estava percebendo, né? É meio que você está ouvindo um barulhinho lá, não, mas isso não é nada. É alguém lá no túnel furando para invadir tua casa. Aí o outro, ah não, acabou a luz. Não, mas não é nada. É alguém que está cortando tua rede para você não conseguir ligar para ninguém quando eles invadirem. Então, você tem ações isoladas que, se você olhar isoladamente, você não vai perceber. Quando você junta esses dados e correlaciona tudo isso, você começa a ter insights, inteligência, você consegue ter análises preditivas, preventivas, né? Reativas, de forma mais rápida, tá? Cara, fui atacado, o CIEM pega isso muito rápido. E o CIEM, além disso, ele correlaciona tudo isso com frameworks de referência. O principal deles, a gente vai ver mais para frente, por exemplo, é o Mitre. O Mitre ATT&CK, né? Ou também o próprio OWASP, em alguma medida. Tá? Então ele utiliza frameworks de referência para categorizar os itens, os alertas, as ocorrências e fazer toda essa inteligência acontecer. Esse é o CIEM. Beleza, pessoal? Muito na moda. Hoje você tem soluções aí de mercado grandes, aí, como por exemplo o Q-Radar da IBM. Você tem ainda o Sentinel da Microsoft, da Azure, na verdade, né, da rede Azure, tá? Entre outros aí, tá? Fechou? Deixa eu chamar sua atenção ainda para mais um ponto. CASB. E não, deixa eu só não circular para você não achar que é o gabarito. CASB, Cloud Access Security Broker. Pessoal, anotem aí. CASB está muito associado hoje a recursos de ZTNA. Caraca, que sopa de letrinhas, André. Que de alguma forma são associados à arquitetura SASE. Caraca, André, para tudo, joga pro alto e vai embora, vira as costas, desisto. Né? Calma lá, calma lá, calma lá. Isso aqui está sendo discutido na prática hoje. Então, qualquer ambiente de segurança, você está falando sobre essas coisas. Eu preciso de uma solução CASB, eu preciso de um ZTNA, eu preciso montar uma arquitetura SASE aqui. O que é tudo isso aqui? Tá? Hoje, a sua fronteira, ela simplesmente perdeu a referência. Antes você tinha um data center bonitinho lá, que era local físico, um firewall na entrada, acabou. Era aquilo lá, a sua porta de entrada, o seu ambiente, a sua fronteira, o seu perímetro era aquilo lá. Pessoal, hoje você tem nuvem, multi-cloud, você tem o seu ambiente num data center, em outro data center, você tem várias nuvens com seus dados ali. E aí, como é que você entende o seu novo regime de fronteiras? Onde é o seu perímetro? Onde acaba as suas fronteiras? Aí entram soluções como essas aqui, tá? Então, o SASE, o conceito SASE, que é justamente de arquitetura de segurança de ambiente, tá? De edge, de fronteira, o E aqui é de edge, de margens, né? Então, uma arquitetura SASE de segurança, ela busca entender esse seu ambiente e como é que está essas suas composições que vão muito além do que meramente hardware. Hoje você tem softwares, soluções como serviço, segurança, ele busca entender toda essa arquitetura de informação em múltiplas camadas para desenhar uma arquitetura integrada. de tudo isso que a gente está falando aqui. Dentro da arquitetura SaaS, que é um conceito arquitetural, você tem várias ferramentas e uma delas é o CASB. O CASB, ele é sim uma ferramenta de fato, é um produto que ele vai funcionar como um broker de acesso para tudo isso. Então ele concentra as políticas de acesso. A gente falou ali atrás que a gente tinha o CIEM, que era o centralizador de informações, de eventos, de logs. O CASB, ele é um centralizador de políticas de acesso. Então o CASB, ele entra aqui no meio para fazer esse modelo de broker de acesso em ambiente de cloud, serviço, onde ele recebe as requisições e ele diz, olha, você pode ou não pode acessar o que, ou o que, como, quando, e concentra os fluxos por ele. Perceba uma coisa, ele é diferente de um IAM e de um PAN. Porque o IAM e o PAN só tem a regra, ele não operacionaliza, ele não cria os acessos, ele não cria as pontes, ele não interfere diretamente na dinâmica de acesso. Ele, né? O CASB sim, ele concentra, você não acessa mais direto, você passa pelo CASB como intermediário para chegar até o seu recurso. E o ZTNA é um conceito também, né, pessoal? É um conceito onde justamente demonstra a importância de você ter um Zero Trust Network Access, ou seja, um ambiente de acesso à rede de forma onde você não confia em nada e em ninguém. Então você precisa criar políticas ZTNA de restrição, de dificuldade, de não confiança, de acessos e duplos fatores de autenticação constantemente e uma série de outras coisas aí. Então, pessoal, olha o horizonte aqui que a gente está se metendo. E é por aí, tá? Então vejam que as terminologias já estão aparecendo nas provas. CASB apareceu. Se apareceu aqui é porque a banca está olhando essa terminologia, esse assunto, tá? Fiquem atentos aí. Vamos fechar esse bloco aqui, pessoal, com vocês. Olha só, mais uma questão aí, ó. Aplicações web devem ser protegidas contra ataques que visam explorar vulnerabilidades. Vejam que aqui eu já estou focado na resistência a ataques de exploração das aplicações, web especificamente falando. Não estou preocupado com a rede, não estou preocupado com outras coisas, com os usuários, estou preocupado com a aplicação web, os servidores web que expõem serviços. O firewall de nível de aplicação, que é posicionado entre o cliente e o servidor web, é específico para filtrar, monitorar e bloquear tráfego HTTP malicioso direcionado a websites. É o WAF, tá, pessoal? É o que a gente falou. O WAF, ele está preocupado em proteger o servidor web de dentro da sua rede. Então, na prática, pessoal, o que você tem é o WAF aqui e um proxy reverso aqui. Esse é o arranjo que você faz na sua segurança, tá? Então você cria um modelo de isolamento a partir do proxy reverso, só que o WAF vai estar monitorando todo esse tráfego aqui, essa inteligência. Ele vai estar olhando esse tráfego com mais qualidade e foco em análises de explorações de vulnerabilidades. Cada um com a sua especialidade dentro desse ecossistema. Tá bom, pessoal? Essa é a ideia. Outro termo que surge aqui novo, ó, pessoal, olha que beleza. EDR. O que é isso, pessoal? É um Endpoint Detection and Response, tá? O que é isso, galera? O que é isso? Os EDRs, eles estão hoje, na verdade, esse termo até já evoluiu. Eles são conhecidos como XDRs, ou seja, você está preocupado com soluções de detecção e resposta para endpoints e quaisquer outros dispositivos. Mas o EDR, de onde surgiu, ele estava focado em soluções seguintes. Olha, de nada adianta eu proteger a minha infraestrutura, proteger os meus servidores, proteger a minha rede, criar esse ambiente dentro aqui do que eu controlo, se eu não tiver uma segurança nas pontas. Se eu não tiver segurança nos computadores dos meus usuários, nos celulares dos meus profissionais e colaboradores, nos dispositivos finais, porque geralmente é por onde entram, é o elo mais frágil, tá? Então vem as soluções de EDR. Soluções de EDR que você instala no seu ambiente e você garante níveis de segurança nos dispositivos finais. Você garante que o cara tem um antivírus instalado, que ele está atualizado. Você garante que as políticas de acesso, controle de páginas web, políticas de segurança e parâmetros dos browsers de segurança que devem ser respeitados estão sendo implantados. Você garante uma série de anti-malwares, uma série de outros recursos, padrões e políticas de segurança do próprio sistema operacional Windows. Então você garante recursos de segurança de forma centralizada a partir de soluções de EDR. Então você tem um cara aqui que está disparando políticas, processos, recursos e controles de seguranças para todo o seu ambiente de endpoint. Como eu disse, esse conceito evoluiu, virou o conceito de XDRs, ou seja, o X vem de qualquer coisa. Então, é essa inteligência aplicada a qualquer tipo de dispositivo, tá? Conceitos, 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 tá, galera? Tô dando uma geral para vocês aqui mesmo, hein? Olha aí, pessoal. Aqui, meus amigos, nós já estamos falando, ainda, né, estamos falando de soluções de segurança para servidores de web. Olha aí, ó. As aplicações web são constantemente atacadas quando oferecem serviços na internet. Para proteger essas aplicações contra uma variedade de ataques de nível de aplicação, como o cross-site scripting, o SQL injection e o cookie poisoning, a empresa deve implantar uma solução de WAF, tá, pessoal? É justamente esse desenho aqui que eu falei para vocês, ó. O WAF vai estar monitorando esses fluxos para prevenção ou mitigação de impactos dentro dessas vulnerabilidades, tá bom? Muito bem, meus amigos, vamos encerrar aqui este bloco, muito conteúdo, uma sopa de letrinhas doida aqui, tá? No próximo bloco a gente retoma, dando continuidade ainda de uma perspectiva de segurança aplicado, mais especificamente falando, a sistemas operacionais. E já vamos entrar no mundo de malwares, de uma forma geral, vulnerabilidades especificamente falando, e outros conceitos associados, como os frameworks de segurança, OWASP, Mitre ATT&CK, entre outros. Beleza? Espero que esteja valendo a pena, espero que estejam gostando da nossa jornada de revisão / entendimento da banca Cesgranrio, para a gente estar muito bem ancorado, independentemente do que vier pela frente no nas formas de cobrança do Cesgranrio, tá bom? Valeu, pessoal, encerro esse bloco aqui com vocês, vejo vocês já no próximo bloco, até breve. Salve, salve, galera! Muito bem, chegamos ao fim da aula de hoje. E aí, pessoal, valeu? Gostaram? Né? Dei um intensivão aqui para vocês, de vários conceitos. Obviamente, alguns a gente não consegue aprofundar, porque a gente está dando esse panorama, né? Mas me dê um feedback, se está valendo a pena, se está ajudando, se estão estendendo um pouquinho de como a Cesgranrio coloca aí o conteúdo para ser cobrado, tá? Durante aí a nossa jornada, eu vi aí o Moaldo, né? Se tem cargo bom de TI, tem sim, tá, pessoal? Tem cargo, tem muitas vagas, como o nosso Lucivânio aí respondeu. Aline, sempre bom ver você por aqui, minha amiga. Sempre aí firme e forte, né? Na medida do possível aqui das nossas aulas. Só não entendi o seguinte, agora pronto. Vai faltar assunto para a próxima aula? Vai nada, vai por mim que não vai, hein? O tanto que eu falei aqui para vocês, ó. O material tá aí na descrição, tá? Na descrição aí do link. Eu parei... Ó, o tanto que eu falei, eu parei no slide 57. O material que eu disponibilizei para vocês vai até o 130, eu não cheguei nem na metade, tá? Mas enfim, amanhã a gente vence isso daqui, tá bom? Eduardo Mestre, meu amigo, obrigado pelo feedback, que bom que gostaram. Se você ficou até agora aqui comigo e não deixou o likezinho aí, galera, gostou, Entendi, Aline. Também bombardeio, né? Mas, gente, eu tô aproveitando a janela de tempo com vocês aqui, tá? Eu só tenho mais aula de amanhã para falar sobre esses assuntos com vocês. E eu só tinha uma aula, hein? Eu pedi para a equipe aqui do Estratégia, eu falei, olha gente, me dá mais uma aula, porque se vocês querem que eu dê esse panorama para a galera, eu preciso separar os assuntos, uma aula de redes e outra... uma aula de redes e outra de segurança. Se vocês não me derem essa janela aí, vai ficar coisa pela metade. Aí o pessoal prontamente aí me ouviu e me disponibilizou a janela de amanhã para a gente dar continuidade. Tá bom? Mas espero que seja valendo a pena. Beleza? Ô, meu caro, valeu, Eduardo. Obrigado mesmo aí, sempre, pelo teu feedback. Que bom que está valendo a pena, galera. Turma, então amanhã, 7 horas, a gente continua. Vamos continuar daqui, justamente aqui, ó, falando um pouquinho desse assunto que eu tô puxando um pouquinho para mim, pessoal, mas na prática ele é muito mais com o professor Evandro, tá? Que cuida da parte de sistemas operacionais. Só que existe uma certa penumbra, né, de alguns assuntos, que é segurança aplicada a sistema operacional. Então a gente traz aqui só para a gente fazer, é melhor sobrar do que faltar nessas horas. Então puxa um pouquinho só para a gente tecer alguns comentários em que pese a massa mesmo das práticas de sistema operacional, especificamente falando, estejam com o professor Evandro. Beleza? Bom demais. Valeu, Aline, também pelo feedback. Até amanhã, então, turma. A gente se vê. Se cuidem, fiquem em paz. Um abraço e fui!